Então, boa tarde a todos, a todas. Estamos dando início ao nosso terceiro dia do Colóquio Internacional da Filosofia Pensa o Neoliberalismo, Economia, Política e Epistemologia. Estamos aqui na presença dos nossos três co-organizadores, além de mim, André Yazbek, Rubens Casara. A gente começar a nossa mesa, existem dois informes que são necessários serem dados sobre hoje, sobre nosso segundo dia. O primeiro é que o professor Rodrigo Nunes, que teria falado no dia de ontem, teve um problema de saúde no dia de ontem, que foi anunciado na mesa de ontem, e a conferência do professor Rodrigo Nunes foi transferida para hoje. Então, acrescentem aí na cabeça de vocês, ela será a última conferência do dia de hoje, né? Transferindo então a fala do professor Rodrigo Nunes para hoje. O segundo informe importante é que nós tivemos um problema de tradução do professor Thomas Blibscher, que é a nossa próxima mesa. Então, a nossa tradutora não vai poder fazer a tradução simultânea hoje. O professor Thomas Blibscher vai fazer a conferência dele de todo modo hoje também, mas essa conferência não será diretamente traduzida e nós estamos nos comprometendo a, ainda essa semana, disponibilizar nos canais de divulgação do colóquio a conferência do professor Thomas Blibscher legendada. Então, aqueles que puderem assistir a conferência em inglês, ele vai fazer a conferência em inglês hoje, e aqueles que não puderem podem assistir a mesma conferência ainda essa semana nos canais do colóquio legendada. Bom, então a gente dá início à nossa mesa, nossa primeira mesa de hoje, do dia 24, dedicado à política do neoliberalismo, com ninguém menos do que o professor Christian Lavallo. O professor Christian Lavallo dispensa apresentações, mas, de qualquer modo, por formalidade, eu vou apresentá-lo mesmo assim. O professor Christian Lavallo é sociólogo, é professor emérito de Sociologia da Universidade Paris-Nanterre, é líder do GENA, Groupe d'études sur le néolibéralisme et alternative, é coautor, junto com Pierre Dardot, de vários livros já traduzidos no Brasil em português, entre eles A Nova Razão do Mundo, Ensaio sobre a Sociedade Neoliberal, de 2009, que é hoje já um clássico nos estudos sobre o neoliberalismo, né, um clássico incontornável. Ele é autor também, junto com Pierre Dardot, de Comum, Ensaio sobre a Revolução do Século XXI, de 2015, e A Sombra de Outubro, A Revolução Russa e os Espectros dos Sovietes, de 2018, no Brasil. Ainda não publicado, eles têm a publicação, eles publicaram em 2016, Se cauchemar qui n'en finit pas, e como único autor, ele também tem publicado no Brasil A Escola Não É Uma Empresa, O Neoliberalismo em Ataque ao Ensino Público, de 2019, Foucault, Bourdieu e a Questão Neoliberal, de 2020, e um outro clássico, também não publicado ainda no Brasil, L'Homme économique, Essai sur les racines du néolibéralisme. Então, eu passo diretamente a palavra ao professor Christian Lavallo, que vai iniciar a conferência dele. Merci, Monsieur Lavallo. Merci vivement d'avoir accepté notre invitation. Je vous donne la parole. Merci. Oui, merci, merci à vous toutes et tous, et merci aux organisateurs. Et ça me fait évidemment très plaisir de vous retrouver, même si c'est à distance. Alors, il faut que je traduise. Então, ele está agradecendo os organizadores, diz que é um prazer estar aqui e que é muito bom encontrar todos, mesmo que virtualmente, né, pela tela. Bon, mon propos s'intitule aujourd'hui Gouvernementalité et violence néolibérale. Então, o que eu vou falar hoje, o título da minha fala é Governamentalidade e Violência Neoliberal. Alors, Pierre Dardot et moi-même, en 2018, quand nous sommes venus au Brésil, nous avions fait une série de conférences et d'exposés où nous présentions la thèse d'un nouveau néolibéralisme. Et c'est cette catégorie-là que je veux interroger devant vous.
Então, Pierre Dardot e eu, quando a gente veio ao Brasil, nós apresentamos a tese de um novo neoliberalismo e é sobre isso que eu quero falar hoje. Voilà, c'était en fait quelques années, c'était 2 ans après l'élection de Trump, et c'était quasiment en simultané la campagne électorale au Brésil qui a vu la victoire de Bolsonaro. Isso foi 2 anos depois da vitória de Trump. E foi quase que simultâneo, quase ao mesmo tempo que a eleição que deu vitória a Bolsonaro. Voilà, il faut ajouter que c'était aussi le moment de la radicalisation conservatrice dans de très nombreux pays, en Italie par exemple, avec la Lega de Salvini, hein, Então, qui est un phénomène mondial. isso também foi um momento de radicalização generalizada em vários lugares do mundo. Por exemplo, na Itália, com Salvini, né? Foi um fenômeno mundial de Voilà. radicalização. Une tendance mondiale donc qui nous fallait analyser et donc que nous avions intitulé peut-être à titre provisoire en fait le nouveau néolibéralisme. Então, era um fenômeno que era preciso analisar e que nós demos um título à época provisório, que nós chamamos de novo neoliberalismo. Voilà, ce que je voudrais faire devant vous, avec vous, c'est de retracer un peu un parcours théorique que nous avons effectué, donc pas tout seul d'ailleurs, mais collectivement, dans le cadre du groupe que vous avez cité, le GENA. Então, o que eu quero fazer agora com vocês aqui é reconstruir um pouco esse percurso que não foi feito isoladamente, mas foi em grupo, né? Esse grupo que eu mencionei agora, o GENA. Et GENA, c'est un groupe qui s'est constitué justement à la suite, finalement, de l'événement qui a constitué l'élection de Bolsonaro et qui comprend beaucoup, d'ailleurs, de chercheurs brésiliens. Então, desculpa, o GENA foi um grupo que foi criado em seguida, logo depois da eleição do Bolsonaro, né, para pensar essa questão, e que é composto, inclusive, de muitos pesquisadores brasileiros. Alors, c'était quoi pour nous le nouveau néolibéralisme? C'était une remise en cause des fonctionnements classiques, disons normaux, de la démocratie libérale, c'est-à-dire l'indépendance de la justice, la séparation des pouvoirs, la liberté de la presse, etc. C'était ça pour nous le nouveau néolibéralisme. Então, o que era o neoliberalismo para a gente? O neoliberalismo era, na verdade, um questionamento dos fundamentos clássicos, normais, da democracia liberal, a independência da justiça, a separação dos poderes, a liberdade de imprensa. Era isso para a gente o novo neoliberalismo. C'est-à-dire un mélange vraiment extrêmement agressif d'une offensive des forces capitalistes contre les forces du travail et en même temps une vraie guerre culturelle contre tout ce qui pouvait relever de l'égalité. Então, ele era realmente uma ofensiva, né, das forças capitalistas contra o trabalho, por exemplo, uma verdadeira guerra cultural, contra tudo que pudesse ampliar a igualdade de direitos. Voilà, au fond, nouveau néolibéralisme, pour nous, ça voulait dire une vraie guerre civile, une contre-révolution ouverte sur le plan politique, mais aussi sur le plan social, sur le plan culturel, une guerre civile totale, en fait, qui s'attaquait jusqu'à la racine aux principes des institutions démocratiques. Então, esse novo neoliberalismo era realmente uma guerra, né? Uma contra-revolução política, cultural, que atingia as raízes mesmo dos princípios e instituições democráticas tradicionais. Voilà, depuis 2015-2016, finalement, le néolibéralisme semblait s'hybrider avec des courants nationalistes, protectionnistes, hyper souverainistes, et allant jusqu'à remettre en question, alors de façon un peu paradoxale, la globalisation elle-même, hein, qui Então, avait. Voilà. de 2015 a 2016, o neoliberalismo parecia se hibridizar um pouco com as correntes nacionalistas, soberanistas, que pareciam, inclusive, questionar um pouco a globalização. Voilà, c'était quand même une rupture, un changement très marqué avec les politiques du Parti démocrate américain, avec ce que faisait la droite modérée en Europe ou la gauche social-démocrate. Hein. Ce qu'on Parecia que voyait, era c'était le caractère.
Oui, pardon. Allez-y. Parecia que era uma mudança assim, no que praticava normalmente o Partido Democrata Americano, a esquerda social na Europa, enfim. Voilà. Ce qu'on voyait, c'était finalement des modes de gouvernement qui étaient ouvertement violents, répressifs, anti-féministes, anti-écologistes, obscurantistes sur le plan de la pensée, etc. Donc ça, pour nous, c'était quand même quelque chose qu'il fallait penser dans son originalité. D'accord. Então, isso era para a gente um modo de governo, de governamento, que era, sobretudo, antifeminista, antiecologista, obscurantista mesmo, que era preciso pensar. Voilà, particulièrement rétrograde et je dirais participant d'un mode de pensée anti-moderne, ce qui est quand même assez paradoxal par rapport au néolibéralisme. Hein. Então, era um modo bastante retrógrado e que a gente pensava que era até meio antimoderno, né? O que é bastante paradoxal em relação ao neoliberalismo tradicional. Voilà, et c'était paradoxal aussi de finalement parler de nouveau néolibéralisme pour parler finalement de ce qui apparaissait comme une régression à peu près sur tous les plans. E era paradoxal também falar de um novo neoliberalismo em relação a isso que a gente entendia como uma regressão. Alors, bon, on n'est pas les seuls à avoir essayé de réfléchir à ça. Beaucoup ont parlé de néolibéralisme autoritaire. Certains ont même parlé de fascisme néolibéral. Então, nós não éramos os únicos a pensar isso. Alguns falavam de neoliberalismo autoritário. Outros falavam de le deuxième terme, fascisme néolibéral. Fascismo neoliberal. Voilà. Bon, nous, on a parlé de nouveau néolibéralisme. C'était plus prudent. Ça laissait ouverte la question de la qualification complète du processus politique en cours. Então, nós ainda falávamos de neoliberalismo para manter aberta aí a questão, a qualificação do fenômeno político em curso, né, corrente. Voilà, pour nous, ce qui était important, surtout, c'était de garder la qualification de néolibéral ou de néolibéralisme. C'était très important parce que parler de fascisme, parler de populisme de droite, parler d'illibéralisme, finalement, c'était cacher un point essentiel. Então, para a gente, ainda era muito importante falar de neoliberalismo, né? Porque nos parecia que falar de fascismo, falar de populismo, de iliberalismo, era esconder o que se tratava. Le point essentiel, c'est qu'on a affaire à une métamorphose interne, en fait, du système de domination néolibéral. Et voilà pourquoi garder le concept de néolibéralisme, c'est insister sur le fait que ces phénomènes nouveaux appartiennent encore et toujours à la temporalité néolibérale. Então, para a gente, era impossível manter a questão de que se tratava de uma metamorfose interna do sistema neoliberal, né? Esse conceito de neoliberalismo, ele guardava ainda fenômenos incontestavelmente novos. Voilà. Temporada... Donc, c'est-à-dire, en fait, avec Trump, avec Bolsonaro, avec Orbán, etc., nous ne sortons pas du temps du néolibéralisme. Nous avons affaire à une différenciation interne au néolibéralisme, de la même façon que l'élection de Biden ne change pas fondamentalement l'époque néolibérale. Nous sommes toujours dans l'époque néolibérale, mais précisément avec une différenciation qu'on voulait marquer par cette idée de nouveau néolibéralisme. Então, com a eleição de Trump, de Bolsonaro, de Orbán, nós ainda estamos no neoliberalismo, né? Então, para a gente, se tratava de manter a caracterização do neoliberalismo. Voilà. Bon, alors, je passe sur les... Je voudrais juste retenir l'idée, si vous voulez, que ce qui importe, ce n'est pas tellement de mettre un nouveau qualificatif populiste, fasciste ou autre. Ça a plutôt tendance à nous tromper, à nous égarer. Ce qui importe, c'est finalement d'observer la dynamique même du néolibéralisme qui amène à sa mutation.
Então, para a gente, não interessava tanto falar de fascismo, etc., porque isso nos distancia do que realmente se trata, nos separa. Para a gente, se tratava de entender o novo. Il s'agissait de comprendre. Je parle entendu. Il s'agissait de comprendre, après. Il Oui, s'agissait pas de. la La dynamique, dynamique, la voilà. dynamique La néolibérale. dynamique du nouveau néolibéralisme. Voilà. Alors moi, ce que je voudrais faire, c'est de parler de la dynamique de notre propre recherche, si je puis dire. C'est-à-dire, finalement, comment nous en sommes venus là, quelles ont été les étapes de notre réflexion. Então, para mim, trata-se agora de falar um pouco da dinâmica da nossa própria pesquisa, assim, ou seja, falar um pouco das etapas que se seguiram para a gente chegar na nossa questão. Voilà, je crois que ce qui peut intéresser quand même des gens, c'est de savoir comment on cherche, comment on réfléchit à l'objet néolibéralisme. Eu acho que pode interessar as pessoas entenderem como a gente pensa, né? Como a gente reflete e a gente pesquisa sobre o neoliberalismo. Voilà, dans les années 80 et 90, nous avons été un peu comme tout le monde, c'est-à-dire nous nous sommes trompés en quelque sorte sur le néolibéralisme. C'est-à-dire que nous avons pensé le néolibéralisme comme une résurgence, en fait, d'illusions fondamentalistes et naturalistes du marché. Hein. Un peu comme si le néolibéralisme, c'était le retour à Adam Smith. Hein. Voilà. Et ça, c'était très important dans le mouvement, c'était encore très important dans le mouvement altermondialiste, dans les syndicats, par exemple. Enfin, en tout cas, en Europe, le néolibéralisme, c'était un libéralisme ancien, mais radicalisé. Então, nos anos 80, nos anos 90, nós também falávamos, também nos enganamos um pouco, né? Nós falávamos também do neoliberalismo como se ele fosse uma ressurgência de ilusões fundamentalistas e naturalistas do mercado, uma espécie de retorno de Adam Smith, né? Isso era e ainda é muito importante no movimento altermundialista, né? Sobretudo na Europa. Voilà, donc il y a eu quand même toute une série de gens qui nous ont mis un peu en garde. Bourdieu, bien sûr, Bourdieu, très important, mais aussi Foucault, et surtout Foucault, avec la publication du cours de Foucault de 1979, La naissance de la biopolitique. Então, teve um grupo de pessoas que nos chamou a atenção sobre isso, Bourdieu bastante, mas sobretudo Foucault, com a publicação do curso sobre o nascimento da biopolítica. Voilà, et on a donc voulu, avec Pierre Dardo, reprendre un peu cette histoire-là, en donnant toute cette importance à la gouvernementalité, néolibérale, en lui donnant une place centrale. Então, eu quis, com Pierre Dardot, colocar todo o acento da questão sobre a questão da governamentalidade neoliberal, né? Como um lugar central. Voilà, non pas par. Voilà, pardon. Allez-y. C'est bon. Bon, à non pas partir, donc il ne s'agissait pas de partir comme les marxistes le faisaient de la dynamique de l'accumulation du capital. Enfin, tout ça était très intéressant, bien sûr, mais d'insister sur les formes de pouvoir, sur les manières de gouverner les individus dans les entreprises, dans l'État, dans la société, dans toutes les institutions. Então, não se tratava tanto de partir da economia, da dinâmica da acumulação do capital, como faziam os marxistas, isso tudo é muito interessante, mas de poder determinar as formas de poder, as maneiras de governar os indivíduos, nas empresas, no Estado. Voilà. La grande qualité, la grande fécondité des analyses de Foucault, c'est précisément de ne pas séparer les secteurs, les domaines de la réalité, sociale, mais de partir de l'hypothèse, en fait, qu'à chaque époque, il y a une forme de pouvoir, qui s'impose de façon transversale dans tous les champs et sans abolir d'ailleurs les formes différentes ou les formes antérieures de pouvoir. Hein. Então, o que é interessante da análise Foucault é que ele não compartimentaliza os campos sociais, as formas sociais, mas ele parte da ideia de um campo transversal, né, que não aniquila, anula as formas anteriores. Voilà. Donc,
quand on a rédigé la nouvelle raison du monde, c'était entre 2006 et 2009. Ce que nous avons voulu faire, c'est prolonger, diversifier les analyses de Foucault, l'hypothèse de Foucault, selon laquelle, à la fin du XXe siècle, s'était imposée une logique normative d'ensemble, une rationalité globale, ou encore ce que nous avons appelé une raison du monde. Então, quando nós escrevemos A Nova Razão do Mundo, que foi entre 2006 e 2009, nós quisemos prolongar, diversificar a hipótese foucaultiana, segundo a qual, ao final do século XX, se difunde uma lógica normativa de conjunto, uma racionalidade global, como eles chamaram, ou ainda uma razão do mundo. Voilà, cette logique d'ensemble ou cette rationalité globale, en fait, elle a deux versants. L'une, c'est la norme de la concurrence, introduite dans tous les rapports sociaux, entre les individus, entre les entreprises, entre les États, entre les économies, etc., entre toutes les institutions. Alors, sur un plan à la fois microscopique et sur un plan macroscopique. Então, a primeira vertente, justamente, é a da norma da concorrência, né? Introduzida nas relações sociais, entre os indivíduos, entre as empresas, os estados, enfim, os agentes econômicos, entre os países, e, ao mesmo tempo, é sobre um plano macroscópico e sobre um plano microscópico. Voilà, l'autre versant de la logique d'ensemble, c'est le modèle de l'entreprise, qui est complémentaire évidemment à la logique de la concurrence, hein, à la norme de la concurrence. Le modèle d'entreprise s'impose comme une forme obligée pour toute activité, mais aussi pour tout acteur collectif, et même à la limite tout sujet, toute subjectivité. Hein. Voilà, tout le monde est obligé de passer par la norme de la concurrence et de se voir imposer le modèle de l'entreprise. Então, a segunda vertente é o modelo da empresa, que é complementar à norma da concorrência, mas que se impunha como uma forma obrigatória para todo sujeito, todo ator coletivo. Né? Então, é preciso que se passe primeiro pela norma da concorrência para aí, então, chegar ao modelo da empresa. Voilà, pour nous, donc la concurrence et la forme entrepreneuriale, c'était la leçon qu'on pouvait tirer de Foucault, et puis c'était la façon même, le cœur de la gouvernementalité néolibérale, avec ceci de nouveau finalement par rapport à Foucault, qui s'intéressait essentiellement à la littérature doctrinale, que nous avions évidemment du recul, 30 ans de recul, et que nous avions affaire à un néolibéralisme déjà bien installé, bien enquisté dans la réalité. Então, essas duas vertentes a gente tirava de Foucault, que era muito importante para ele, porque ele tinha lido a literatura doutrinal, né, neoliberal, e que chegava para a gente com um certo atraso, né, com uns 30 anos de atraso, então a gente já refletia com um neoliberalismo instalado. Voilà. Et en fait, avec ce recul historique, nous pouvions donner raison à Foucault, à sa formidable intuition, qu'il avait compris que ce qui était important, c'était ce qu'il a appelé, après les ordolibéraux allemands, l'interventionnisme gouvernemental. Então, com esse atraso, né, nós podemos dar razão a Foucault, né, e perceber o que ele chamava, justamente, concordar com o que ele chamava de intervencionismo neoliberal. Voilà, et cet interventionnisme gouvernemental avait ceci de tout à fait spécifique, c'est qu'il visait le cadre juridico-politique dans lequel devait s'inscrire la logique de la concurrence. Então, desculpa, eu falei intervencionismo neoliberal, na verdade, intervencionismo governamental, né? E que deveria se inscrever no quadro jurídico, né, justamente, para estabelecer justamente o quadro da concorrência. Ah, vous voyez, finalement, cette lecture foucaultienne tranchait complètement avec la croyance ancienne, l'illusion qu'on avait affaire à un naturalisme ou un spontanéisme ajuridique et apolitique d'une certaine façon. Então, vejam que esse intervencionismo governamental foucaultiano rompia totalmente com a ideia que a gente tinha, clássica, de que o neoliberalismo dizia respeito a um naturalismo da concorrência, do mercado concorrencial. Voilà, exactement. C'est-à-dire qu'en fait, avec Foucault, on faisait une rupture avec la critique
très, très facile, très paresseuse, qui était à l'époque, enfin, qui a été longtemps en tout cas dominante, puisqu'on disait au fond le néolibéralisme, c'est quoi? C'est l'ultralibéralisme, c'est l'état de la jungle, c'est un état sans loi, sans institution et sans état. Donc on se trompait complètement de diagnostic sur ce qu'on appelait néolibéralisme. Então, com Foucault, a gente rompia completamente com a crítica tradicionalista, né, que era excessivamente indolente, né, que acreditava naquelas ilusões de que que era o Estado, que era uma selva sem lei, sem instituições, etc. Né? O neoliberalismo, agora só acrescentando para resumir um pouquinho, o neoliberalismo seria simplesmente livre, né, um mercado solto. Voilà. Alors, une fois qu'on remettait au centre de l'analyse le rôle de l'État et la fonction du droit dans le développement même du néolibéralisme, cela permettait de comprendre finalement toute l'action de l'État néolibéral, c'est-à-dire son action de transformation de la société et le fait que les politiques gouvernementales changeaient l'État lui-même, agissaient sur l'État lui-même. Colocando então o Estado no centro da nossa análise, nós conseguimos perceber então o modo como a intervenção neoliberal, através da ação jurídica, ela muda o Estado internamente, né? Ela muda a função do Estado internamente. Voilà, c'est-à-dire qu'en fait, si on veut bien analyser le néolibéralisme si, en suivant l'hypothèse foucauldienne, bien se rendre compte que les politiques gouvernementales donc agissent sur la société, mais qu'elles transforment en même temps l'État, les deux en même temps en quelque sorte. Então, se seguimos a hipótese Foucaultiana, nós percebemos que o neoliberalismo age sobre a sociedade e transforma o Estado ao mesmo tempo, né? Há uma dessa dupla ação. Voilà, c'est ce que j'avais essayé de faire par ailleurs sur les politiques éducatives, sur l'école, la transformation de l'école. O que eu tentei fazer, por exemplo, sobre as políticas educacionais, sobre a transformação da escola. C'est pour ça aussi qu'on a donné beaucoup d'importance au New Public Management qui avait été inauguré par les Tories, par Margaret Thatcher dans les années 80, parce que ça a été vraiment le modèle de transformation de l'État. Então, isso foi o que a gente tentou fazer também com o New Public Management, que foi feito pelo thatcheriano, pela Margaret Thatcher, que também consistia nessa tentativa de mudar o Estado internamente. Voilà. Alors, je passe sur la façon dont Foucault a découvert finalement ce mode de gouvernementalité. Disons que il a établi une relation entre le mode de gouvernement libéral à partir de ce qu'il appelle les dispositifs de sécurité au XVIIIe siècle et puis des formes plus contemporaines. Mais l'essentiel n'est pas là. Então, Allez-y, si vous voulez. Foucault então, estabeleceu uma relação entre o modo de governamentalidade neoliberal, pardon, le mode de governamentalité néolibérale, Oui, c'est-à-dire qu'en fait, Foucault a fait le lien entre, disons, les dispositifs de sécurité du XVIIIe siècle et le néolibéralisme contemporain. Je vais expliquer pourquoi. Foucault faz cria uma relação entre os dispositivos de segurança do século XVIII e o modo de governamentalidade neoliberal. Oui, ce qu'il découvre en fait, c'est que avec le libéralisme, les individus sont conduits d'une certaine façon, ils sont conduits finalement par des mécanismes qui sont ceux du marché, de la démographie, etc. Bon, mais ce qu'il plutôt que de se voir imposer un commandement vertical extérieur à eux, disons que ils découvrent une logique immanente du pouvoir, une logique qui est immanente en fait à certains mécanismes sociaux et économiques. Voilà. Então, Foucault descobre um mecanismo imanente a certos mecanismos sociais e econômicos. Quer dizer, o neoliberalismo ele modifica, ele impõe o mercado, né? Voilà. Mais ce qu'il voit avec le néolibéralisme, c'est quelque chose qui est à la fois dans la continuité et en rupture. Ce qu'il voit, c'est que finalement, les situations dans lesquelles les individus sont placés pour être conduits sont construits
par l'interventionnisme gouvernemental. Voilà. On crée des situations qui permettent de conduire les individus. Então, nós criamos situações que permitem conduzir os indivíduos. Né? O lugar onde o indivíduo se coloca é articulado ao que permite conduzir os indivíduos. Voilà. Le néolibéralisme, c'est quelque chose de très, très paradoxal, encore plus paradoxal que le libéralisme classique, puisqu'il s'agit de gouverner les individus par leurs initiatives, leur liberté, hein? Mais tout en construisant finalement des situations dans lesquels ils sont en mesure d'exercer leur liberté. Então, o neoliberalismo é muito paradoxal, porque se trata de governar os indivíduos por sua liberdade, né? Construir situações em que eles podem ser governados por sua liberdade. Voilà. Alors, ça a des effets. Bon, on a développé ça, je vais passer rapidement. On a développé les effets subjectifs, les effets sur la subjectivité. Je crois qu'il y a quand même deux aspects extrêmement importants. C'est évidemment la transformation des sujets en consommateurs, mais aussi l'impulsion qui est donnée aux subjectivités pour qu'ils deviennent des entrepreneurs. Ce que Foucault appelle l'entrepreneur de soi-même. Hein? Bon, donc, ça, c'est un effet. Isso tem efeito sobre a subjetividade, nós trabalhamos bastante sobre isso, quer dizer, a transformação do indivíduo não apenas um consumidor, mas também a ideia de transformar o indivíduo num empreendedor, né? O que o Foucault chamou de empreendedor de si. Ah, mais en fait, dans toute cette affaire, ce qui peut-être ressort le plus des analyses de Foucault, que nous avons continué, nous avons essayé de le prolonger, c'est la naissance d'une subjectivité capitaliste, hein. Subjectivité capitaliste qui naît de l'identification de chacun à un capital humain. Hein. Et l'identification d'une famille, par exemple, à une unité de production, à une firme, selon le modèle de l'économie de Chicago, de l'école então, de Chicago. Isso vai produzir uma forma de identificação, a identificação do indivíduo com uma forma de capital, né? Ou a identificação das famílias com a empresa, como pensava a doutrina de Chicago, a escola de Chicago. Voilà. Alors, dans toute cette affaire, ce qui nous importait en fait, de montrer avec Pierre Dardot, c'était que le capitalisme néolibéral, c'était une transformation de la subjectivité selon la logique même du capital, selon la raison du capital. C'est-à-dire que ce n'était pas pour nier le capitalisme, pas du tout, c'était pour montrer qu'avec le néolibéralisme, le capitalisme avait des effets subjectifs absolument considérables. Então, se tratava de mostrar, então, Pierre Dardot e eu, que havia o capitalismo havia um efeito sobre a subjetividade, havia produzido um sujeito do capitalismo. Voilà. Alors, cette analyse nous a semblé pouvoir rendre compte d'une évolution de la société, d'une évolution sociologique et politique très, très massive, à peu près dans tous les pays, avoir des effets, évidemment, des liens avec à peu près tous les domaines de l'existence, mais particulièrement dans les pays les plus développés. Hein. Nos permitiu mostrar que o capitalismo, que o neoliberalismo, tinha efeito sobre todos os domínios da existência. Né? Isso bastante acentuadamente nos países mais envolvidos. Alors, c'est pas qu'on pensait que la violence avait complètement disparu. On voyait bien que cette violence était intériorisée. Nous, ce qu'on pense maintenant, c'est que l'entreprise de soi, c'est faire en sorte que chacun devienne l'ennemi de soi et que ça engendre donc des formes de souffrance, en particulier des souffrances au travail. Prenions la question de la violence à l'époque. Então, não se tratava de negar que havia violência, a própria ideia do empreendedor de si significava que o sujeito se tornava um inimigo de si mesmo também, um concorrente de si mesmo, mas a gente não havia trabalhado então sobre a violência. Voilà, nous avons consacré beaucoup de pages finalement à toutes les pathologies psychiques, sociales qui étaient liées finalement à ce fameux gouvernement par la liberté. Donc ça c'était pour nous très important. Mais então, où était la violence d'État? Voilà. Qu'est-ce qu'on faisait de la violence d'État? Então, a gente dedicou muitas páginas para as questões psíquicas
E sobre a partir dessa forma de governamentalidade, da liberdade, mas aonde que estava a violência de Estado? Onde que ficou a violência? Voilà, ça c'est une question qui restait en quelque sorte en suspens et qu'on nous Uma questão de a. suspense. Et quand nous avons été en Amérique latine, au Brésil, en Argentine, au Chili, c'est là où nous avons rencontré cette question permanente, constante. La nouvelle raison du monde, c'est un très beau livre, bravo, merci. Mais que faites-vous des violences d'État? Que faites-vous des coups d'État? Que faites-vous de tout ce que nous, en Amérique latine, nous avons connu. Voilà ce qui nous a certainement fait changer d'optique. Mais j'y reviendrai tout à l'heure. Então, quando a gente esteve na América Latina, no Brasil, no Chile, sobretudo, a gente se deu conta dessa violência. Quer dizer, A Nova Razão do Mundo é um belo livro, muito bem, parabéns, mas o que que você faz é justamente da ditadura, da violência de Estado, né? E foi aí justamente, ele vai voltar a isso, foi aí justamente que eles se deram conta da questão da violência. Voilà. Alors, nous ne sommes pas tout de suite passés à cette étape-là, c'est celle dans laquelle nous sommes maintenant plongés. Nous sommes passés par une deuxième phase d'analyse qui correspondait justement au livre du cauchemar qui n'en finit pas. C'était en 2016, hein. Então, a partir então daí, em 2016, eles passaram para a segunda etapa dessa pesquisa com o livro esse Pesadelo que não termina, esse Cauchemar que não finita, que ainda não está publicado em Voilà, português. alors le livre, le cauchemar, il est écrit entre 2012 et 2015 à peu près, et il tire les leçons de la crise financière de 2007-2008. Então, esse livro ele foi escrito entre 2012 e 2015 e ele tenta, de certo modo, dar conta da lição da crise econômica de 2008. Voilà, alors en fait, contrairement à ceux qui pensent que c'était la fin du néolibéralisme, comme Stiglitz, par exemple, nous, nous avons pensé, nous avons montré, mais nous n'étions pas les seuls, qu'au contraire, la crise avait été une aubaine pour intensifier, pour accélérer les réformes néolibérales, pour accentuer même la globalisation et les effets qu'elle entraînait. Então, para aqueles que acreditavam que a crise tinha sido o fim do neoliberalismo, como Stiglitz, por exemplo, nós não éramos os únicos, acreditávamos que a crise tinha sido uma oportunidade para a expansão do neoliberalismo. Voilà. Et qu'en fait, en quelque sorte, c'était l'idée que nous avions affaire à ce qu'on a appelé le gouvernement par la crise. Então, era a ideia que, de algum modo, que o que nós estávamos lidando era com o governo pela crise. Voilà. Ce qu'on montre, c'est que le néolibéralisme exploite à son bénéfice les conséquences les plus négatives ou les plus dévastatrice finalement, les plus désastreuses à son propre profit. Le néolibéralisme se renforce à partir des propres crises qu'il engendre. Então, a ideia era que o neoliberalismo ele aproveita a crise a seu próprio favor. Quer dizer, o neoliberalismo ele se alimenta das crises que ele próprio cria. Alors, comment expliquer cette espèce de logique d'auto-renforcement? Eh bien, nous l'expliquons par le fait que le néolibéralisme s'est installé, enkysté, et qu'il est devenu un système, qu'il est devenu systémique. E como explicar, então, essa autoalimentação, essa autopromoção do neoliberalismo pela crise? Isso dependia da ideia de mostrar que o neoliberalismo ele se enquistou, ele se tomou e se transformou num sistema. Voilà, il existe maintenant une sorte de trame extrêmement serrée de contraintes monétaires, financières, des traités commerciaux, etc. Et puis aussi des réalités institutionnelles, subjectives, etc., qui font que tout ensemble, ces contraintes forment un système de domination et les réponses aux crises de ce système, elles sont pro-systémiques. Elles vont toujours dans le sens du renforcement du système. Então, ele estabelece um conjunto de constrangimentos, digamos, econômicos, financeiros, etc., e que esses constrangimentos permitem, que a crise alimente mais, amplie mais o neoliberalismo.
Alors, c'est ça qui nous a amené finalement cette analyse du gouvernement par la crise. C'est ça qui nous a amené finalement, dans un premier temps, à analyser le nouveau néolibéralisme dont je parlais tout à l'heure comme dans la continuité du gouvernement par la crise. Voilà. Mais quelle crise ? Là, il s'agit d'une exploitation de la crise sociale. Le mécontentement populaire qui est capté finalement par un style populiste, et aussi une exploitation de la crise de la représentation politique. Hein, la crise de la démocratie parlementaire, finalement, est exploitée, elle aussi, par des formes nouvelles de néolibéralisme. Então, se tratava de mostrar que o neoliberalismo ele explora a crise, mas que crise? Nesse caso, era a crise... da crise da democracia representativa, quer dizer, o neoliberalismo ele explora essa crise da democracia, da representação. C'était la crise de la représentation. La crise de la représentation parlementaire, le fait que finalement les citoyens n'ont plus confiance dans leurs institutions, etc. Voilà. Bien, voilà. Et ça, c'est pour Trump, l'exemple typique de l'homme politique cynique, démagogique, etc., qui va exploiter la colère populaire et puis les ressentiments divers et variés au profit, finalement, d'une politique néolibérale. Então, Trump, por exemplo, é o exemplo típico desse cara que explora a crise da representatividade democrática liberal, é o cara, né, que age de uma maneira meio cínica, né, não está nem aí para nada, mas em nome... em proveito de uma política, da implantação de uma política neoliberal. Voilà. Alors, bon, pour résumer, je vais résumer tout ça. Donc, de la même façon que le néolibéralisme a utilisé, a instrumentalisé la crise financière, le néolibéralisme a été capable, en se transformant, d'exploiter la crise sociale, la colère sociale, les formes de ressentiment, et d'exploiter aussi à son profit la crise politique traversée par la démocratie libérale parlementaire classique. Então, se transformando, o neoliberalismo foi capaz de aproveitar a crise social, né, a crise de ressentimento social, e também a crise da democracia representativa. Voilà, et ça c'est un exploit. Il faut saluer l'exploit de la nouvelle forme de néolibéralisme, quand même. C'est-à-dire qui est capable, finalement, de mettre en question, y compris ce qu'on pouvait croire être le dogme essentiel, qui est, par exemple, la globalisation et le libre-échange. Então, ele pode explorar, inclusive, o dogma, isso que seria o dogma essencial, que é a globalização e o livre mercado. Voilà. Alors, maintenant... nous en sommes à une nouvelle étape, c'est la troisième étape. Donc, la première, c'était la gouvernementalité. La deuxième, c'était le gouvernement par la crise. La troisième, c'est le gouvernement, on pourrait dire, le gouvernement par la guerre. C'est le troisième moment. Agora, no terceiro momento, quer dizer, o primeiro momento foi a governamentabilidade, o segundo momento foi o governo pela crise, e agora nós estamos nesse terceiro momento, que é o governo pela guerra. Voilà, c'est-à-dire qu'en fait, nous nous sommes aperçus que l'hypothèse du nouveau néolibéralisme était finalement très insuffisante. Elle avait le défaut de continuer à faire du modèle foucauldien de la gouvernementalité, finalement, la norme absolue du néolibéralisme. Então, a governamentabilidade, ela tinha esse problema, né, de seguir a análise, fazer a análise foucauldiana, a governamentalidade como o modelo, né, o padrão do neoliberalismo. Voilà, elle faisait finalement, elle oubliait finalement que la violence, la guerre, le coup d'État, etc., n'étaient pas étrangers, n'étaient pas hétérogènes finalement au mode de gouvernement néolibéral. Et le erro dessa abordagem era que ele entendia que a guerra, né, a violência, não permitia compreender que eles fazem parte do neoliberalismo. Eles fazem parte do gouvernement. Moi, je dis que finalement. Les analyses que nous avons développées, elles ont un défaut, un biais, comme on dit en recherche, un biais, qui est
qu'elles sont centrées finalement sur l'Europe et les États-Unis. Então, a nossa pesquisa tinha um problema, um viés, como a gente diz em pesquisas, que elas eram centralizadas na Europa e nos Estados Unidos. Voilà, mais pourquoi? Ben, finalement, parce que le corpus néolibéral est européen et américain, et nord-américain, bon, bien sûr. Bon, en premier lieu, parce que le corpus théorique, le corpus doctrinal néolibéral, il est européen et nord-américain, claro. Bon, on reste aussi un peu prisonnier du fait que le néolibéralisme se présente quand même comme la suite du libéralisme classique, qui est quand même européen et nord-américain, bien sûr. Então, justement, fica refém da ideia de que o neoliberalismo se quer uma continuação do liberalismo, que é europeu e norte-americano, claro. Et puis, par ailleurs, parce que le fait que les analyses de Foucault, dans l'histoire même du trajet de Foucault, les analyses de Foucault, en 79, finalement, ont mis de côté la dimension de la guerre civile, qui avait été si importante avant, au début des années 70 en particulier. Então, e também que a análise de Foucault, em 79, colocou de lado a guerra, né? E a guerra que tinha sido também muito importante já na análise de Foucault nos anos 60. Bon, et donc, pour nous, ce qui nous intéresse aujourd'hui, ce qui nous importe aujourd'hui, c'est de réintroduire la dimension de la guerre et la dimension de la violence dans l'histoire du néolibéralisme. Então, o que interessa para nós hoje é reintroduzir a guerra na história do neoliberalismo. Voilà, de rappeler le coup d'État du Chili de 1973, de rappeler la guerre de Thatcher aux syndicats, et de tout l'esprit, finalement, guerrier, du néolibéralisme qui a ses ennemis, etc., qu'il faut combattre, etc. Então, reintroduzir na análise o Chile de Pinochet, a guerra de Thatcher contra os sindicatos, quer dizer, reintroduzir na análise esse espírito de belicoso, né, contra seus próprios, do neoliberalismo contra seus inimigos. Voilà, donc je vais finir rapidement, on n'a plus tellement de temps. Finalement, je disais Foucault, oui, Foucault, au début des années 70, en particulier dans le livre, dans le cours qui s'appelle La société punitive, je ne sais pas s'il est traduit en portugais, dans La société punitive, il montre, il dit, il affirme que l'analyse du pouvoir doit se faire à travers la grille de compréhension de la guerre. La guerre, c'est une matrice d'intelligibilité des phénomènes de pouvoir. Então, Foucault, no início dos anos 70, desculpa, eu falei antes 60, mas era 70, especialmente no curso chamado A Sociedade Punitiva, né, eles nos lembram que a política tem que ser compreendida no quadro da guerra, né, que a guerra é um princípio de inteligibilidade da política. Voilà, la guerre, elle n'est pas forcément militaire, elle est générale, elle traverse tous les champs, toutes les institutions, tous les discours, elle est en fait sociale parce que c'est une guerre sociale, parce qu'elle est constitutive de tous les rapports de pouvoir, elle est partie prenante des formes d'oppression, de répression, etc. Então, a guerra, ela não é necessariamente militar, ela é uma guerra que é difundida no corpo social, né? Ela é uma forma de dominação, de repressão, esqueci a última palavra. E ela utiliza des moyens très, très différents, des moyens symboliques, des moyens discursifs, des moyens du droit, bien sûr. Je sais ela que... Meios muito diferentes, quer dizer, de meios simbólicos, de meios discursivos. Voilà, au Brésil, vous avez des spécialistes du lawfare, vous avez Rubens Casara, Rafael Valim et d'autres, je veux dire, qui ont justement travaillé sur cette dimension du droit comme instrument de guerre. Ça, c'est vraiment dans l'esprit foucauldien du début des années 70. Então, vocês têm no Brasil, por exemplo, especialistas em direito, um estado de direito, né, que mostram que o direito também é uma forma de guerra, né, de violência. Eu esqueci também o final, não consigo. Je n'ai pas entendu la fin de la phrase. Oui, oui, donc il faut. Voilà, c'est ça, le droit comme instrument de guerre. Voilà, c'est ça. O direito como instrumento de guerra, pardon. Voilà, donc pour le dire autrement, il faut prendre le néolibéralisme. Enfin, nous prenons en ce moment le néolibéralisme dans la nouvelle histoire que nous faisons du néolibéralisme comme une rationalité stratégique, comme dit mon ami Nilton Ota, c'est-à-dire finalement
comme un ensemble de discours, de procédures, d'instruments, d'instrumentation et de dispositifs qui détruisent, je veux dire, un adversaire qui se situe dans un champ d'adversité avec des ennemis, avec des cibles et avec des objectifs. Então, nós estamos agora nesse momento de entender o neoliberalismo como um dispositivo, como um discurso que destrói o inimigo, né? Que quer eliminar o inimigo com os seus instrumentos de bélicos. Voilà, et cette fameuse guerre, ce que nous appelons la guerre civile, elle n'est pas réservée à un certain type de pays qui connaîtrait des affrontements violents. Elle est partout. Elle est même dans les pays, justement, qui apparaissent comme pacifiés. En France, par exemple, la répression, la force de la répression policière est extrêmement intense. Et les mesures liberticides sont de plus en plus pressante et transforme la vie politique et sociale. Então, esse tipo de guerra, que nós chamamos de guerra civil, ela não é só típica de países militarizados, né? Mas também os países ditos mais pacíficos, né? Como a França, por exemplo, que ela está em todo lugar do corpo social, quer dizer, se torna cada vez mais pressionadora, né? Do corpo social. Alors, bon, on pourrait développer, j'ai pas le temps, parce que si on veut discuter, je vais les passer sur la fin. Je dirais simplement deux choses. Évidemment, les objectifs de cette guerre, du point de vue néolibéral, sont assez connus. C'est de s'attaquer à tout ce qui incarne, représente, tout ce qui donc réalise finalement l'égalité civique, sociale, l'égalité entre les hommes et les femmes. Enfin, c'est une guerre contre l'égalité. Ça, c'est le point important, et contre l'État social qui et les mécanismes de redistribution qui précisément accomplissent d'une certaine façon, remplissent une fonction d'égalité. Então, a gente sabe contra o que o neoliberalismo, essa guerra do neoliberalismo, ela ataca, contra o que ela se direciona. Se direciona às formas de igualdade, às formas de promoção de igualdade e tudo aquilo que pode... de novo, final. Mas ela également ceci de particulier, e nós insistons beaucoup sur l'aspect de la guerre culturelle ou de la guerre des valeurs. Au fond, ce à quoi nous assistons, c'est à la restauration ou la réactivation de lignes de fracture anciennes qui peuvent être ethniques, raciales, culturelles, idéologiques, religieuses, etc. On réactive finalement des fractures anciennes pour les mettre au service du néolibéralisme. Então, o que nós estamos vendo agora é uma reativação das linhas de fratura sociais clássicas, antigas, né? O racismo, as divisões sociais, e a gente reativa essas linhas de fratura para colocá-las a serviço do neoliberalismo. Alors, on peut toujours dire, évidemment, que cette guerre elle est menée par l'État contre la population, ça ne sera pas faux. A gente pode dizer que essa guerra ela é feita pelo Estado contra a população, o que também não seria falso. Mais d'une certaine façon, ça ne serait pas voir que cette guerre est aussi civile, c'est-à-dire que d'une certaine façon, elle oppose des fractions de la population entre elles. Mais também, a gente pode dizer que essa guerra ela é civil, no sentido de que ela opõe parte da população entre si. Mais ce n'est pas seulement une guerre d'intérêts. Il y a évidemment des intérêts économiques dans cette guerre, les riches contre les pauvres, les classes moyennes contre les classes les plus démunies, les plus pauvres, etc. Ça, il y a des guerres d'intérêts, bien sûr. Mas também não é simplesmente uma guerra de interesse. É claro que há uma guerra de interesse, de ricos contra pobres, né, contra aqueles que são mais vulneráveis, etc. Mais il y a également une guerre donc culturelle ou une guerre de valeurs qui est relativement indépendante et qui permet de diviser le peuple. Mas há também uma guerra cultural, uma guerra de valores, que é relativamente independente e que permite dividir a população.
Voilà, je crois que c'est un point important et relativement nouveau, enfin en tout cas très important dans l'analyse, c'est la façon dont le maniement finalement des thèmes culturels traditionnels, des valeurs traditionnelles, de la famille, de la religion, etc., permettent de faire éclater finalement le peuple qui pourrait avoir intérêt évidemment à ne pas subir des politiques néolibérales, mais qui est divisé sur le plan des valeurs. Et on le voit parfaitement bien aux États-Unis. Enfin, la campagne électorale américaine l'a présenté comme un cas d'école, hein, comme un cas paradigmatique. É muito interessante ver como essa guerra, ela manipula, né? ela é manejada, essa guerra cultural, ela maneja os valores e as famílias. Isso é muito fácil de ver, por exemplo, nos Estados Unidos, né? E coloca as pessoas que poderiam não se submeter ao neoliberalismo, coloca elas umas contra as outras. Voilà, c'est-à-dire qu'en jouant sur le registre populiste, sur le registre identitaire, racial, nationaliste aussi, donc les oligarchies néolibérales donc sont amenées, réussissent à diviser le peuple et à perpétuer leur domination par l'hégémonie, si on prend un terme gramscien, par une hégémonie culturelle qu'il faut arriver à briser, à casser. Et pour l'instant, il n'y a pas d'hégémonie alternative démocratique qui se soit constituée. Et c'est bien le problème stratégique aujourd'hui des opposants au néolibéralisme qui n'ont pas encore trouvé la formule stratégique pour s'opposer à la nouvelle hégémonie culturelle néolibérale. Voilà. Então, do ponto de vista populista, do populismo, a elite hegemônica neoliberal, ela teve sucesso, então, justamente em dividir a população, criar uma hegemonia no sentido gramsciano, e a grande questão até agora é que a gente não tem uma alternativa a essa hegemonia, né? A gente não oferece uma saída a essa hegemonia populista. Et là, c'est vraiment le défi posé à la gauche, bon, à la gauche dans son ensemble. Et c'est vraiment le défi posé aux esquerdes, à l'esquerde dans son conjoint. Et notre travail aujourd'hui avec Pierre Dardot consiste à réfléchir stratégiquement à ce que pourrait être, à ce que devrait être, ce que nous appelons avec d'autres, la gauche globale. C'est-à-dire, finalement, comment constituer une hégémonie alternative capable d'unifier les multiples couches et groupes d'opposition. Mais pas seulement dans un seul pays, à l'échelle mondiale. Meu trabalho agora com o Pierre Dardot é justamente de pensar o que deveria ser a esquerda, como a esquerda deve se portar para construir uma oposição a essa hegemonia em escala global. Voilà, et c'est ce que nous appelons d'un terme qui, justement, la cosmopolitique du commun. Voilà, pour nous. É o terme que a gente tem usado, que a gente chama de cosmopolítica do global. Voilà, du commun. Voilà, cosmopolitique du commun. Et o commun, né? O commun. Du commun, cosmopolitique du commun. Voilà. A cosmopolitica okay, voilà, je termine là-dessus. Voilà. J'étais trop long. Non, c'était formidable. Merci, monsieur. Eu abro aqui as perguntas a todos. Quem quiser fazer perguntas aqui pelo chat, temos ainda alguns minutinhos antes de encerrar a nossa mesa, mas sejam breves e rápidos, porque a gente não tem tanto tempo assim. Donc, il n'y a pas encore de questions que nous avons reçues sur l'écran. Moi-même, je voudrais faire une petite question. Moi, je m'intéresse beaucoup sur l'idée du cosmopolitisme aussi, mais au sens ancien, peut-être. J'imagine que la cosmopolitique du comment a quelque chose de différent au sens classique, peut-être même de la tradition libérale.
Mais je voudrais faire une question. Est-ce que la gauche, aujourd'hui, elle ne reste pas enfermée dans la même division, disons, culturelle que vous avez signalée maintenant? Et à cause de ça, nous restons, nous, la gauche internationale, incapable d'établir un programme de progression sociale qui s'éloigne un peu de la division, de la simple division, la famille, l'antifamille, le racisme et tout ça. Qu'est-ce que vous n'avez pas entendu? J'ai pas entendu. Là. Ah bon? Voilà. Il y a eu une perturbation là. Ah bon? Tout le monde também? Rubens, André? Eu compreendi, Felipe. Vocês ouviram os dois também? Tá. Eu compreendi. Bon, on fait. C'était quoi? Là, j'entends mieux. C'était quoi la question? Donc, la gauche reste enfermée. Mais dans quel. Comment, en quoi elle reste enfermée? Je n'ai pas compris. Est-ce que la gauche, elle n'a pas tombé, elle est victime, disons, de cette division qui vous avez pointée comme la division de l'élite populiste du néolibéralisme, la division culturelle, disons, que la gauche a pris comme si c'était la seule question que la gauche pouvait vraiment discuter politiquement, publiquement. Exactement. Je suis tout à fait d'accord avec vous. C'est bien ça le problème, c'est que la... Je dois traduire avant. Oui, d'accord. Eu só fiz a minha pergunta foi uma pergunta bem, bem simples, bem breve. Se as esquerdas hoje não caíram justamente nessa divisão cultural que o Laval apontava como a divisão da elite populista neoliberal, e tomando como se fosse a única questão que a esquerda pudesse oferecer ao espaço público, né? A divisão entre a família e o antifamília, o racista e o antirracista, né? E sem oferecer um programa efetivamente mais amplo, digamos assim. E ele acabou de dizer que sim, é exatamente isso. Oui, alors c'est difficile parce qu'il ne faut pas mettre toutes les valeurs sur le même plan. Il faut au contraire penser que l'antiracisme a plus de valeur que le racisme. C'est clair, on a plus de 14 valeurs sur le même plan. Il faut faire très attention, il y a une asymétrie évidemment. C'est clair que non, mais asymétrie, né? O antirracista est beaucoup meilleur que le raciste. Ouais. C'est un vrai danger. Mais par contre, ce qui est. Là où je suis tout à fait d'accord avec vous, c'est que la gauche a renoncé au combat pour l'égalité sociale. Voilà, la gauche gouvernementale, elle a renoncé à la lutte historique pour Donc, la question est justement que la esquerda, elle abandonou, elle abriu mão da luta pela igualdade. Né? Elle renunciou justement à la question de l'égalité du socialisme. Enfin, en tout cas, c'est le cas de la gauche dans les pays capitalistes développés. Hein. Je ne veux pas trop généraliser non plus, mais il est clair que la gauche a accepté finalement le terrain de la lutte culturelle, le terrain de la guerre des valeurs. Elle a accepté ce déplacement sur ce terrain-là. Pourquoi ? Parce qu'elle a abandonné ce qui était le cœur finalement de sa fonction historique et de son identité politique, qui était la lutte pour l'égalité sociale. Et donc, elle a déplacé vers les questions culturelles, vers des questions très légitimes de liberté individuelle, etc. La gauche est devenue pleinement libérale au sens ancien. Enfin, elle a voulu se présenter comme particulièrement libérale. Mais précisément, comme elle a abandonné le terrain socio-économique, elle a laissé la place à la droite et à l'extrême droite pour exploiter le mécontentement social. Oui, exactement. Então, ele está dizendo que a esquerda, então, ela tomou essa guerra cultural como sua e ela acabou abandonando o terreno econômico e social, né,
a luta pela igualdade no terreno econômico e social, e com isso ela deixou o espaço aberto para a direita e para a extrema direita, ou seja, a esquerda se tornou perfeitamente liberal, justamente dentro dessa luta que é estabelecida pela doutrina, pela elite neoliberal. C'est pas, pour reprendre l'opposition de Gramsci, c'est pas tellement dans les termes d'une guerre de position qu'il faut voir les choses, mais dans les termes d'une guerre de mouvement. Il y a des mouvements, et il y a de la dynamique, et une dynamique qui se joue à deux. Et ça, c'est très important pour comprendre ce qui est en train de se passer et les métamorphoses du néolibéralisme. Então, a gente não pode ver as coisas como uma guerra de posição, mas é uma guerra de movimento, quer dizer, as coisas estão em movimento o tempo todo, e isso é fundamental para compreender o que está acontecendo nessa metamorfose do neoliberalismo. Alors, monsieur Lavap, nous avons encore... Bon, nous avons plein de questions maintenant, même si on n'a pas du temps pour de... Bah, vous pouvez me les écrire, et puis j'y répondrai par écrit, éventuellement. D'accord. Bon, je pense qu'on peut prendre une question, la dernière, et après, on ferme. Alors, c'est un peu difficile de trouver, de choisir les questions. Voilà. Alors, Philippe, je pense que... Tu voudrais prendre une question très simple ou très objective, parce qu'on n'a pas beaucoup de temps. J'ai déjà choisi cette question-là, je vais la traduire à vous et on reste là. La question finalement est, est-ce qu'il y a une réflexion sur le concept de gauche chez vous? Et qu'est-ce qu'on peut réunir sous cette catégorie? Oui. Oui, bien sûr que la gauche est une notion qui est relationnelle, qui est liée à des espaces politiques particuliers et qui est donc forcément biaisée par les contextes nationaux. La gauche américaine, ce n'est pas la gauche française, ce n'est certainement pas la gauche brésilienne non plus. Donc, il y a des cadres, des contextes. Donc, quand je parle de gauche globale, je dis qu'il faut inventer une nouvelle gauche. Hein, la gauche aussi doit se métamorphoser. Je crois que c'est une réflexion sur la forme nouvelle que doit prendre la gauche. C'est ça qui importe. Et alors, qu'est-ce que serait une gauche globale? Elle serait forcément une force d'opposition, nécessairement relationnelle, avec la droite globale telle qu'elle s'est constituée aujourd'hui. Donc, évidemment, c'est un devenir. C'est le produit d'une certaine façon des tendances actuelles qu'il faut extrapoler pour essayer de concevoir cette gauche. Nous avons des points d'appui. Nous avons l'altermondialisme qui a été un moment essentiel. Nous avons les mouvements transnationaux, écologiques, féministes, de paysans. Nous avons, je crois, beaucoup de choses. Nous avons le mouvement des chercheurs. Je veux dire, nous, ce que nous faisons là, en ce moment, ça participe de la construction aussi d'une réflexion sur ce que peut être la gauche du point de vue des idées. Je crois que c'est pas une définition fixe qu'il faut avoir, je n'ai pas la définition, mais ce que j'essaye de faire, ce qu'on a fait dans commun, c'est de voir toutes les initiatives, les émergences, les expérimentations qui vont permettre de penser une réalité qui n'existe pas encore. Voilà, c'est ça, je pense, le travail intellectuel à faire. Les théoriciens socialistes ou communistes du 19e siècle, ils n'avaient pas la réalité, ils l'ont inventée. Nous devons construire et inventer. Voilà ce que je répondrai rapidement. C'est notre mission, c'est notre fonction. Résumo, parce que c'est beaucoup de choses, mais en résumo, l'idée est que il y a várias esquerdas em situações específicas ao redor do mundo, quer dizer, e há movimentos também internacionais, mas as esquerdas também têm que estar em movimento, assim como o neoliberalismo está. Então, de certo modo, a gente tem movimentos aqui e ali, a gente tem movimento feminista, ecologista, os movimentos de esquerda específicos de cada país com suas realidades, mas também a pesquisa, né? Quando nós estamos pesquisando aqui, isso também é uma forma de estabelecimento de uma esquerda, né?
mas que isso tudo estaria articulado com o comum, a ideia dele do comum. Né? Então, em resumo disso tudo que ele apontou, era mais ou menos isso. Alors, Monsieur Lavage, je vous remercie vivement de votre participation. Merci. À la prochaine. À la prochaine. Ne me crois pas qu'on pourra revenir au Brésil. Merci beaucoup. On pourra revenir, on viendra. Merci. Então, eu acho que a gente não tem muito mais tempo, já estamos com Thomas Bridges aqui presente. Como eu disse um pouco antes, nós tivemos um problema com a tradução da próxima conferência, então o Thomas Bridges vai falar em inglês e nós nos comprometemos ainda essa semana nos canais de transmissão do evento a publicar o texto, o vídeo da conferência dele legendado para aqueles que não puderem acompanhar nesse momento, né? Mas a gente espera que todo mundo possa ficar, né, acompanhar nesse agora e se esforçar um pouquinho para compreendê-lo. Né? Então, vamos receber Thomas Bibcher. Welcome. Hello. So, I was speaking to the public because we had a problem with our translator. So, we choose the following model. You speak freely, half an hour for... maybe half an hour, and we're going to translate you with subtitles this week. Okay? That's okay? Totally. So thank you for being here, for accepting our invitation. I'm sorry. The languages are mixing my head. I was speaking French, so... I know. I listened to you, yes. So I'll introduce you to the public. And then I give you the floor. So, então, Thomas Bridges é um pesquisador de ciência política, direito público, políticas econômicas, é professor de história da governança econômica na Copenhagen Business School, é doutor em filosofia pela Universidade de Freiburg e autor de bastantes livros, eles ainda não são publicados no Brasil, infelizmente. Eu vou destacar apenas The Political Theory of Neoliberalism, 2019, e em um livro publicado em alemão que se chama Autocrítica do Moderno, Foucault e Habermas em Comparação, de 2005. So, thank you, Thomas. It's very nice to have you. Great. Thank you so much to you, Felipe, and also the other organizers. It's a pleasure to be here. And so I will take about half an hour to grapple with a very basic task here, and that is I will try to defend the use of the term neoliberalism, which is quite a controversial term, at least in the North Atlantic world. That might be different in Brazil and in the Global South, but certainly in the North Atlantic world, it's a rather controversial term. So I want to defend the use of the term, and also, of course, I want to give you or suggest to you a conceptualization, a definition of this controversial term that is neoliberalism. So let's begin by observing that in the North Atlantic world at this point, neoliberalism has become a really toxic term, one could say. Nobody wants to be associated with neoliberalism. Typically, people don't want to have that label pinned on them. But it's not only, you know, those who might be considered neoliberals that don't want to be called neoliberals because, you know, it has become kind of a swear word. It's also the people who use the term who are mostly the critics of neoliberalism that at this point have a problem using it, because if you bring up neoliberalism, and I say this, you know, from my own experience, that typically, you know, means, you know, to the audience that you're more interested in polemics and you're probably a raging anti-capitalist and you're not interested in giving, you know, arguments and, you know, getting into a discussion, but you're mostly interested in polemics. So the critics of the term neoliberalism say the problem is it's now only used for polemical purposes, and it's also pretty much an empty signifier. It's vacuous. Nobody can really define it and say what it means.
So I guess the first question is, if there are so many problems with the term neoliberalism, why would we need this kind of terminology in the first place? And I would say we need it because we need a terminology that is located beneath the level of abstraction of, let's say, capitalism. Of course, we can say, you know, a society is capitalist or this and that is capitalist, but that's true for most societies and, you know, on this entire globe. And it's been true for most of these societies for, you know, 20, 40, 100, 200 years in many cases. So we need a level of terminology below that and to reflect on what kind of capitalism we're talking about and how this capitalism is thought about. So it's a, you know, it's a terminology that we need for these kinds of diagnostic purposes, I would argue. And then we should also, of course, emphasize that what a lot of people are criticizing, mainly that it is hard to distinguish neoliberalism from other ideologies, it's kind of hard to pin down and so on. Well, this goes for most other ideologies as well. I mean, we have such a hard time defining what liberalism is, you know, which supposedly is the root term of neoliberalism. We have such a hard time, and there's ongoing debates over what conservatism is, for example. And nobody ever says, well, you know, let's no longer talk about conservatism or liberalism because it's so difficult to define. So I think the same standards should apply to the term neoliberalism, because I think what we can expect from this term is not, you know, a delimitation of an ideological field with geometrical accuracy, but we can expect some more or less vague orientation markers, really, for us to map the political and economic landscape. That's what we should, you know, hope for or hope to be getting from neoliberalism. I think that's what it can provide, really. But again, you know, let's not hold it to higher standards than what we do with other ideologies like liberalism, conservatism, and so on. So when you look at the literature, you know, everybody who deals with neoliberalism has to grapple with that problem. How do we define it? From what I can tell, at least, my impression is that we have four main approaches, I think, of dealing with the problem. The first is to identify neoliberalism with a set of policies. And that's typically, you know, policies like deregulation, privatization. It adds up to what is referred to as the Washington Consensus, free trade, balanced budgets, and so on. The problem with that, in my view at least, is that it is a little arbitrary. You never know, you know, why deregulation and privatization are part of neoliberalism, but why not responsabilization or marketization, for example? So that's a bit of a problem. And also, it's kind of hard to tell what distinguishes these policies that are supposedly neoliberal from just liberal economic policies. It's not clear where the neo comes in this. The second option tries to define or tries to discern some kind of essence of neoliberalism, saying neoliberalism is XYZ. It's the belief in markets, for example. It's market fundamentalism or something like that. The problem with this is that when we look at neoliberalism, it's such an internally diverse field, really. There's such a huge range of positions, and that's also changing over time, I think. And there's many people who have pointed out that. So it's really difficult to give this very general, abstract, trans-historically true definition. Because of that, the third strategy then says, well, let's not talk about, you know, this one neoliberalism and the essence of it, but rather talk about neoliberalisms in the plural. And then they all share, you know, family resemblances, and, you know, they somewhat resemble one another, but they're different from one another. I think only exacerbates the problem, because then you have to find these various neoliberalisms. And you have to describe the relation that they have with one another and why they're still all neoliberalism. So it's not really
a great solution either. And then finally, there's people who very pragmatically say, well, you know, neoliberalism is whatever, you know, the members of the Mont Pelerin Society say. It's elegant enough, but also not sufficient, I think, because there's neoliberals outside of the Mont Pelerin Society. And, you know, not even everybody who is a member of the Mont Pelerin Society is necessarily a neoliberal. You know, Karl Popper at some point was a member of the Mont Pelerin Society. So why I think, you know, people like Philip Murawski, Quinn Slobodian, they do great work, of course, but ultimately, I don't find that entirely persuasive as an approach. So my approach is a historical, a theoretical one. My starting point in this was to say, well, if nobody these days wants to be defined as a or labeled as a neoliberal, why don't we start with those people who called themselves neoliberals? And at some point in the middle of the 20th century, there was a group of people who referred to themselves as neoliberals. And let's try to reconstruct the context of the emergence of that terminology. And maybe this will give us a better sense of what it stands for and can help us give it some more definitive meaning. So the reconstruction of the context of the emergence takes us back to what many people are familiar with at this point. It's the Walter Lippmann Colloquium in 1938 in Paris, where a number of first-generation neoliberals, like Hayek, for example, the German order liberals, Röpke and Rüstow, and a number of others, come together at the invitation of Louis Rougier, a French neoliberal, to discuss the book, The Good Society, by the American journalist Walter Lippmann. That's what it's called, the Walter Lippmann Colloquium. And in the records of that meeting, that's where we find for the first time this term neoliberalism as a shared label that all the participants supposedly agreed on. It's not really clear whether there was a real vote or something on this, or whether Louis Rougier just put it in the records after the fact. But supposedly they all agreed that this was to be their agenda, and that was the name that they wanted to give this agenda. So the question is, you know, what kind of agenda is that, and what triggered this project of these neoliberals? And I think the context is quite clearly the crisis of liberalism. There's, you know, lots to talk about here that one could mention as symptoms of this crisis. I'm going to keep it short and I'll stick to the main points here. Obviously, we're talking about 1938. This is still, you know, very much the tail end of the Great Depression, which very much put economic liberalism on the defense. There is a slow but steady rise of Keynesianism. It's not become hegemonic yet. It will be after World War II, but it's, you know, quite clearly on the ascend. And then I think most importantly, when you look at the records of that meeting, what figured very heavily on everybody's mind was, of course, the rise of very anti-liberal political forces. The Soviet Union was already in existence for quite some time and showed no signs of collapsing anytime soon. And of course, there's the rise of European fascism and German National Socialism that figure very prominently here. So it is against this overall rather, you know, illiberal zeitgeist, if you will, that the neoliberals decide that they want to revive at least parts of the liberal agenda and try to become contenders again, you know, in the struggles, in the ideological and political struggles of their time. Now, in a second step, we can, you know, concretize that a little bit more and ask ourselves, when we're trying to understand what neoliberalism stands for, let's see what it defines itself against, right, and what it positions again itself against. Michel Foucault, in his lectures on the history of governmentality that was just mentioned before as well in the talk, calls this the field of adversity. So who are the adversaries of the neoliberals? Well, first and foremost, we're talking about National Socialism, Communism. For the neoliberals, these are all collectivisms, and that is the
major antagonist here and the major, I almost want to say, enemy here. But beyond that, of course, it's also Keynesianism, which, you know, they have a more ambivalent relation to it, the early neoliberals. It's the nascent welfare state, which doesn't, you know, figure so prominently in early neoliberalism. It will become later on. But then what I think is just very important and often forgotten in contemporary discourse, what they position themselves against is also what they call historical liberalism, Manchesterianism. So in other words, it's the notion of laissez-faire. It's the notion of self-regulating markets, which they think was a real aberration in the history of liberalism that took place over the course of the 19th century. There's some strands of liberalism that go into a quasi-social democratic direction. That's problematic too, that's an aberration too. But there's also these other representatives of that tradition that go down the road of laissez-faire liberalism. And even people like Hayek, you know, would say, you know, this was probably a mistake that we should not repeat, certainly. And in that sense, you know, one has to say, you know, I know that Laval was talking about, you know, Adam Smith and going back to Adam Smith and so on. That's not my understanding of it. For me, neoliberalism is about a revival of liberalism, but it's based upon a critical revision of that liberal agenda. You can't just go back to Adam Smith. It's not enough. You know, someone like Foucault would actually agree with that, I think, because you need a modernization and you really need to get rid of a couple of ideas and notions that weren't all that helpful. And very high up on that list is the notion of self-regulating markets, which is important to note because nowadays, of course, that's what we very often associate neoliberalism with, this notion of self-regulating markets. And I think it's important to keep that in mind because if that's neoliberalism, self-regulating markets, then the bar for alternatives is just very low. You know, who believes in self-regulating markets in this just, you know, very fundamental sense? You know, everybody who diverges from that notion then is already, you know, someone who provides an alternative to neoliberalism. That bar is too low, you know, it's more complicated than that, I think. But so anyway, the combination of a revival and the revision of the liberal agenda, that's for me the formula of neoliberalism. And then taking it further, one more step, one more crucial step, I think, we can ask ourselves one more time. So if the main antagonists of neoliberals are collectivists, what does collectivism stand for? Well, obviously, you know, it's enmity to the market. Collectivists want to get rid of markets. And therefore, you know, at the core really of the neoliberal agenda is, of course, the defense of markets. That's absolutely crucial to them. But that doesn't make them, in my reading at least, sort of market fundamentalists or something like that. Because, as I've already mentioned, because they're opposed to these somewhat simplified notions of self-regulating markets and the minimal state or something like that. That's not the neoliberal take, as I read it at least. The crucial point is that markets only work given certain conditions. So first of all, what does that mean, markets work? Well, markets work if the price system works properly, which means the price system should reign as unperturbed as possible. So, you know, prices have to be able to rise and fall and so on without interventions by governments. That's the idea. But the market doesn't do that all by itself. And that's, you know, that's an important in that Foucault also highlights in his lectures. For the neoliberals and the order liberals, what distinguishes them sort of very theoretically, first and foremost, from classical liberalism and people like Adam Smith, is that they don't assume that markets are natural phenomena that are self-sustainable. So, you know, with Adam Smith, he says there's a natural inclination of people to barter and truck. And so
markets will just come into existence naturally, right? And they also will be sustainable, because at the end of the day, this is something that's in everybody's interest. Ultimately, there's no conflict there. Ultimately, it's all harmony. That has something to do with Adam Smith's deism, you know, his religious convictions. At least that's what also the neoliberals, some of them at least, thought. For the neoliberals, it's a different story. The market is neither natural, nor is it self-sustainable, nor is it a side of exchange, which is in everybody's interest. For the neoliberals, markets have to be constituted, and they have to be regulated in order to be sustainable and to be functioning, which in their case doesn't mean that exchange happens, but rather that competition is at work. Competition is the crucial term here. Markets are no longer seen primarily as sites of exchanges, but rather as sites of competition. And for competition to work, there need to be certain preconditions in place. So all of this is to say that I think that the closest that we get to some kind of definition of neoliberalism is that we can't, I think, encapsulate and capture the range of neoliberal positions by outlining, you know, a number of doctrines or something like that. I think that doesn't work. It's been tried in the literature. You always realize that it doesn't really fit. So my suggestion would be to say, well, the smallest common denominator between all of these neoliberals, or what animates the neoliberal agenda, is really a shared problem and a question that they all share, and the problem that's related to that. And the question is, what are the necessary preconditions for functioning markets defined in the way that I just did, so the market and the price system can work properly? What has to be put in place? What kind of infrastructure has to be put in place for these markets to work? That's the big question that animates the neoliberal agenda, and that's the problem that they're all grappling with. And in that sense, you know, they're not market fundamentalists that just say, well, let's just leave it all to the market. The market is a real problem, because it only functions given certain preconditions. And so the big question is, what are these preconditions, and how do you put them in place? And this is where a lot of variety comes into play here, because obviously that's a huge question. And based on the variety of neoliberalism that we're talking about, or the individual thinker, they all give, you know, slightly different answers to that. There's a lot of overlap with these answers as well. But there's also, you know, marked differences as to how this question is answered and how they think all of this can be put into place. And for me, I'm a political theorist, and so that might be part of the reason. But to me, of course, this suggests that neoliberalism is as much about economics as it is about politics, really, because crucial aspects of that infrastructure for markets, for functioning markets, of course, involve the state. That is of absolutely crucial importance, because it is the greatest threat, really, for functioning markets. But it's also an indispensable lever, I think, that you need. It's an instrument to install these markets and make them work. And so figuring out how exactly the state has to behave is one of the most important issues that I think neoliberals are grappling with. And I think they all agree that it's not enough to say, well, let's just keep it as small as possible or something. That's not the answer that I find in the writings of them, at least. And then the second most important question, at least, I think actually it is the most important one, because it's not just the problem of the state per se, it's the problem of democracy, really. What happens when you're dealing with a democratic state that responds to majorities in the population, that exhibits all kinds of pathologies, as neoliberals probably would say, because of democracy, like rent-seeking and so on and so forth? How do you deal with that? That is an integral and very important aspect
of that overall neoliberal problematic, I would argue. And so I think as a final point, just to make sure that I don't go on for too long, I want to take up what might be an objection to that, because someone might say, well, at the end of the day, you arrive at the same kind of trans-historical definition that you didn't want to give, where you say, well, neoliberalism is this. Well, first of all, of course, it's a much more indirect definition that doesn't say neoliberalism is this and this and this and this and this, but rather it's animated by a question, and there's very different answers to that question. It's only the question that keeps together, if you will. But still, we got to take that seriously, or I got to take that seriously, because one might say, well, you might be right about this neoliberal problematic from the time, from 1930 to 1960, but what about after that? Doesn't it change after that? Aren't there all kinds of transformations and shifts taking place in neoliberal discourse? And that's true. I think I would have to agree. And the way I try to capture these changes, because neoliberal discourse does have a history, it does change. How do you capture that? I think you capture it by taking it in consideration with regard to the field of adversity. And you need to point out how the composition of that field of adversity and the relative importance of these various adversaries changes over time. To give just one prominent example, there's somebody like James Buchanan, for example, along with all the other neoliberals, for a long time, obviously saw that communism was the greatest threat to the market order and to liberalism and to neoliberalism. But then over time, the priorities change, and it changes very markedly, obviously, as soon as the Soviet Union collapses and the Eastern Bloc collapses and actually existing socialism is gone. And from then on, Buchanan says, well, yes, socialism is dead, but Leviathan lives on. That's the formula that he uses, which means it's an expanding state. And it's first and foremost, of course, it's the welfare state that's just constantly expanding and needs more and more revenue and so on and so forth. And therefore, he's trying to install all of these balanced budget amendments and so on and so forth. My point is, there are new adversaries coming into play. Other ones, might disappear over time. National socialism, of course, at some point, is no longer, a really relevant adversary here for neoliberal discourse. Other issues come up in that neoliberal problematic, for example. What does that mean for newly independent countries, for example, for the post-colonial world, for example? What does that mean, and who are the adversaries here? Where are the alliances and so on and so forth? So in other words, what I'm trying to say is I'm trying to develop a conceptualization of neoliberalism that does not dissolve it into all kinds of different neoliberalisms that all are somewhat similar but somewhat different and so on. I think that's not a satisfactory solution to the problem. But I'm trying, to keep it at the same time somewhat flexible and capable of grasping the heterogeneity that characterizes neoliberalism in theory and in practice. Of course, I've mostly talked about neoliberal thought here, but that goes for neoliberal theory as well as practice. And that captures the heterogeneity at any given point in time, but also the shifts and transformations over time. And I think that should be about half an hour. And I hope this was helpful and interesting. Thank you. Very, very interesting. First of all, para quem quiser enviar questões e puder enviar questões em inglês, a gente pode deixar um minutinho para o Thomas responder e depois nós legendamos tudo. I would like to very, I think it's quite interesting that you agree that it is possible to
to define neoliberalism, despite the historical changes, there is something in common with these discourses, which is price system. If I understood you well. So my question is, because your image is not, not working. My question would be, which has something in common with my own work, is that as you have shown quite well, the neoliberals are always trying to understand how the market could be put in place. What are the conditions to establish the market? But don't you think that the price system, as the neoliberals always argue, the price system is not enough to keep the market functioning? For example, if you think in a Marxist critics, for example, you can see, they say, well, market can produce monopolism within itself. It's not an external factor. It's a factor within the market. A free market can perfectly produce monopolism. What do you think? No, that's a great point, and it's a very accurate point. First of all, we would have to say, this is one of the issues that divides, to some extent, I think, continental European neoliberalism from its American counterparts. Early on in the post-war era, everybody is still very much opposed to monopolies, and the German order liberals are important and influential during that time. But over the years, people like Friedman and Hayek don't see it all that, seriously anymore. At some point, Hayek, I think, in the Constitution of Liberty says, monopolies are an inconvenient thing, but it's inescapable. It's just as inconvenient as scarcity in general. You just have to deal with it somehow. And so that's the first thing that we have to note. Nevertheless, I think it's an important point that you're making, and it points to what is almost a paradoxical thing in particularly in order liberal thought, because what they're assuming is that the market in itself is almost like a spontaneous order where supply and demand respond to one another and so on and so forth. But this can only work if it is regulated. And so it's kind of an organized self-regulation system. So in other words, the market, as you were saying, can only work when there are certain frameworks in place, because otherwise it's undermining itself. But as I said, this is at some point this becomes a bone of contention between people like Hayek and Friedman on the one hand, and then the German order liberals who lose more and more influence in international neoliberal discourse. But this is this is the stuff where it gets really interesting, right? And where you see some of these inherent tensions of what they're trying to develop here. I'll leave it at that. So people are thanking you very much. we thank you so much for being here with us, and we hope we work together for long. Absolutely, it was my pleasure. Thanks for having me, and I hope that we'll be in touch and stay in the conversation with each other, and good luck for the rest of the conference under these unusual circumstances. For sure. Thank you. See you. Bye-bye. Bye. Bom, eu acho que a gente pode fazer um intervalinho, então. Permaneçam aqui. A gente está aguardando a chegada do Marcelo Raffin e, em seguida, recomeçamos.
A ver, espera, porque no. Ah, no, no puso. Está muteado. Ah, O meu microfone. ok. Ah, isso. Tudo bem? Tudo bom, Marcelo? Oi, Felipe também. Oi, tudo bem? Nós estamos ao vivo já, né, Felipe? Estamos? Marcelo Rafael, eu quero agradecer muito a sua presença aqui. Muito obrigado pela gentileza com a qual você aceitou o nosso convite. Eu vou apresentá-lo brevemente, é uma formalidade, mas quero agradecer muito pela sua presença, é um prazer tê-lo aqui conosco. O Marcelo Raffan, ele é filósofo e sociólogo, é professor de filosofia e sociologia na Universidade de Buenos Aires, é doutor em filosofia pela Universidade de Paris 8. É autor dos livros Droit de l'homme, sujet et devenir, L'expérience contemporaine du Consul d'Amérique latine et La notion de politique et un pensamento de Agamben exposito e negre. Eu agradeço imensamente a sua presença, Marcelo, é um prazer e passo a palavra a você. Muito obrigado, viu, pela presença e pela gentileza com a qual você aceitou o nosso convite. Muito obrigado, querido André, e boa tarde a todos e a todas. Em primeiro lugar, quero agradecer aos organizadores do colóquio pelo convite a participar do evento, em particular ao professor André Yazbek, e dizer que estou muito feliz de poder estar aqui hoje com vocês. Eu escolhi para falar neste colóquio a análise Foucaultiana sobre o neoliberalismo, porque acho que se trata de uma perspectiva muito importante, de muito valor da questão, e que pode ainda nos oferecer ferramentas para pensar e interatuar com o nosso presente e com nossos desafios. E também tenho que dizer que eu escolhi essa perspectiva Foucaultiana porque muitas vezes ela é tergiversada ou por ignorância ou por uma intenção política expressa de procurar ideias para apoiar uma posição própria a partir de argumentos de autoridade, mas que não tem nada a ver com o pensamento Foucaultiano. Nesse sentido, o que Foucault faz com sua análise é uma interpretação ou uma leitura crítica do neoliberalismo, e claro, do liberalismo também. Quer dizer que ele nunca foi um neoliberal. Então, vou começar. 1978 constitui um ano-chave na produção foucaultiana. Foucault começa a desenvolver o núcleo duro de seus cursos dedicados à biopolítica e à governamentalidade, profere sua conferência sobre o papel da crítica perante a Sociedade Francesa de Filosofia, faz sua experiência japonesa, viaja em duas ocasiões ao Irã, o que resultará numa série de artigos e entrevistas sobre os levantes populares naquele país. Dá sua entrevista a Duccio Trombadori, onde concentra boa parte de seus pontos de vista sobre suas ideias e sobre a política contemporânea, e continua sua análise sobre a biopolítica e a governamentalidade, que apresentará finalmente em janeiro do ano seguinte, na segunda parte do curso começado esse ano. Mas, e antes de tudo, a redefinição que ele propõe de sua análise do poder em termos de governo de contracondutas apoiadas na resistência, na crítica e na liberdade, o que delineia claramente sua pesquisa sobre a biopolítica e a governamentalidade nesse momento, como um questionamento da racionalidade neoliberal vigente. Assim, no curso Nascimento da Biopolítica de 1979, que dá continuidade às linhas centrais de pesquisa desenvolvidas no ano anterior, o liberalismo e o neoliberalismo são apresentados por Foucault
como as formas ontológico-políticas extremas da governamentalidade. Nesse sentido, o próprio Foucault destaca que seu estudo do liberalismo e do neoliberalismo se inscreve numa análise mais ampla da biopolítica como seu quadro geral. Na verdade, ele afirma que só depois que soubermos o que é esse regime governamental chamado liberalismo é que poderemos apreender o que é a biopolítica. Essa é a razão pela qual Foucault apresenta o liberalismo como a concretização de uma nova arte de governo que nasceu no século XVIII, mas que é, no entanto, ainda contemporânea e que constitui, portanto, a nossa realidade imediata e concreta, em sua transformação em neoliberalismo. Se eu destaco que o liberalismo e o neoliberalismo são apresentados por Foucault como as formas ontológico-políticas extremas da governamentalidade, não estou querendo dizer com isso que haja algo como uma ontologia no sentido tradicional da metafísica, no pensamento foucaultiano, algo que o próprio Foucault rejeita de forma clara. Mas o que eu estou tratando, ou tentando indicar, é que essas formas políticas se traduzem em certas formas de vida. Nesta apresentação, eu pretendo, então, revisar de forma sucinta as linhas gerais da interpretação ou da leitura foucaultiana do neoliberalismo, o que também me obrigará a tratar de sua análise do liberalismo, entendidos como as formas ontológico-políticas extremas da governamentalidade contemporânea em termos de formas do governo contemporâneo. O objetivo é dar um panorama geral dos estudos, das variáveis e das ferramentas que Foucault elaborou e propôs sobre essas problemáticas. Mas também pretendo destacar a potencialidade dessas contribuições foucaultianas para a análise e a interação com nossa atualidade. Portanto, minha apresentação abordará três pontos. Número um, a análise de Foucault sobre as formas do liberalismo e do neoliberalismo. Número dois, a inscrição dessa análise no paradigma da biopolítica e da governamentalidade através da deriva de omnes et singulatim para uma crítica da razão política. E, finalmente, número três, a indicação de uma série de derivas das análises foucaultianas sobre o neoliberalismo, a biopolítica e a governamentalidade, como formas paradigmáticas do governo contemporâneo, ressaltando suas potencialidades para interatuar com nossa realidade. Então, ponto número um, a análise foucaultiana das formas do liberalismo e do neoliberalismo. Quando Foucault realiza a genealogia do liberalismo, aponta que, em meados do século XVIII, nas sociedades ocidentais, foi observada uma transformação radical da racionalidade de governo que caracteriza e que pode ser chamada de razão governamental moderna. Essa transformação consiste na implementação de um princípio de limitação da arte de governar os estados, que não é mais extrínseco por meio do direito, como no século XVII, mas intrínseco como regulação interna da racionalidade governamental. O que foi que permitiu essa transformação radical, esse surgimento de uma limitação interna da razão governamental? O surgimento da economia política. Dessa forma, todo um plano de ação governamental passará a um novo regime de verdade. Foucault argumenta que é essa autolimitação da razão governamental, esse novo tipo de racionalidade na arte de governar, e esse novo tipo de cálculo que consiste em dizer e em fazer dizer ao governo aquilo que recebe o nome
de liberalismo. Foucault apresenta uma série de elementos que caracterizam melhor o liberalismo nas notas do manuscrito da aula inaugural do curso de 1979, aula de 10 de janeiro, que ele renuncia a ler, mas que foram incluídas na publicação definitiva do curso. Nessas notas, Foucault afirma, em primeiro lugar, que é necessário entender o liberalismo num sentido muito amplo, que incluirá, acima de tudo, a aceitação do princípio de uma limitação do governo, que não é simplesmente um direito externo. Ele aponta também que o liberalismo constitui uma prática que limita ao máximo as formas e os âmbitos de ação do governo e a organização dos métodos de transação próprios para definir essa limitação das práticas governamentais, entre outros, Constituição, Parlamento, opinião, imprensa, comissões, investigação, etc. Ao mesmo tempo, Foucault propõe três observações fundamentais para definir o liberalismo. Em primeiro lugar, ele afirma que o liberalismo constitui uma das formas da governamentalidade moderna, que adotará duas modalidades desde o século XVIII até hoje: ou o questionamento da razão governamental, ou o questionamento dos direitos fundamentais. As duas modalidades contribuem para um método de subordinação governamental. A segunda observação refere-se ao fato de que a autolimitação da prática governamental pela razão liberal foi acompanhada pela fragmentação dos objetivos internacionais e o surgimento de objetivos ilimitados com o imperialismo. A razão liberal é então correlativa à ativação do princípio imperial, mas não na forma do império, mas na forma do imperialismo, e isso em relação ao princípio da livre concorrência entre indivíduos e empresas. A terceira observação diz respeito ao estabelecimento da razão liberal como autolimitação do governo a partir de uma naturalidade dos objetos e das práticas próprios desse governo. Essa naturalidade inclui a riqueza e os indivíduos na medida em que eles estão imersos em relações complexas e sobrepostas a processos econômicos. O surgimento da economia política nas últimas décadas do século XVIII, com a introdução do princípio limitador na própria prática governamental, implicou um ponto de inflexão fundamental, a partir do qual os sujeitos de direito, sobre os quais exercia-se a soberania política, não são mais considerados como sujeitos de direito e aparecem antes como uma população que deve ser administrada por um governo. É aqui que Foucault articula claramente sua análise do liberalismo com a biopolítica, argumentando que é aí onde a linha de organização de uma biopolítica encontra seu ponto de partida. E pergunta, e cito a Foucault, quem não vê que isso é apenas uma parte de algo bem mais amplo, que é essa nova razão governamental? Fim da citação. Portanto, Foucault afirma que a necessidade de estudar o liberalismo como quadro geral da biopolítica é fundamental. A economia política, como princípio de autolimitação interna da razão governamental moderna do século XVIII, permitirá poder julgar as práticas governamentais em função de propostas que estarão sujeitas à divisão do verdadeiro e do falso. Assim, toda uma parte da atividade governamental passará a um novo regime de verdade. Ora, Foucault observa que, a partir de meados do século XX, foi o neoliberalismo, em suas versões
alemã, francesa e americana, que operou um certo número de deslocamentos, transformações e inversões em relação à doutrina liberal tradicional e se impôs como uma nova forma de racionalidade governamental. Entre esses deslocamentos, transformações e inversões, surge de forma paradigmática o deslocamento da troca para a concorrência pura, como princípio de formalização do Estado e de organização da sociedade a partir de uma economia de mercado. A concorrência só tem efeitos pela essência que contém, que a caracteriza e a compõe. Desse modo, a concorrência constitui um objetivo histórico da arte de governar e não um fato de natureza que deve ser respeitado. A concorrência pura é produzida por uma governamentalidade ativa. E Foucault diz aqui, e cito, a economia de mercado não subtrai algo do governo. Ao contrário, ela indica, ela constitui o indexador geral sob o qual se deve colocar a regra que vai definir todas as ações governamentais. Fim da citação. Isso significa, portanto, que para os neoliberais é preciso governar para o mercado antes que por causa do mercado. Nessa racionalidade governamental, que é o neoliberalismo, o mercado é aquilo que é preciso chegar a produzir no governo. A sociedade se formaliza com base no modelo da empresa que redefine o homo economicus como empresário de si mesmo a partir da noção de capital humano. O homo economicus constitui para si seu próprio capital, seu próprio produtor e a fonte de suas rendas. Ele produz simplesmente sua própria satisfação. Isso leva à ideia de que a remuneração, ou a renda, é afetada por um capital humano, assim chamado na medida em que justamente a competência máquina de que ele é a renda não pode ser dissociada do indivíduo humano que é seu portador. Foucault cita aqui, a nota de rodapé, a definição de capital humano dada por Schultz. A marca distintiva do capital humano é que ele constitui uma parte do homem. É humano porque está corporificado no homem, e capital porque é uma fonte de satisfações futuras ou ganhos futuros, ou ambos. Isso é na obra Investment in Human Capital. Foucault também aponta que a frase é retomada na página 161 a respeito da educação como forma de capital humano. A racionalidade governamental neoliberal também levará ao surgimento do novo campo da sociedade civil como correlato da arte de governar. Portanto, para Foucault, o problema central que caracteriza a racionalidade liberal e neoliberal consiste em saber como regular o governo, ou seja, a arte de governar, o governo do comportamento racional dos governados. Mas isso não significa, ele alerta, que outros tipos de racionalidades governamentais tinham desaparecido ou sejam completamente deslocadas. Ao contrário, desde o século XIX, uma série de racionalidades governamentais se sobrepõem, se apoiam, se respondem, se enfrentam. Arte de governar na verdade, arte de governar na racionalidade do Estado soberano, arte de governar na racionalidade dos agentes econômicos, de forma mais geral, arte de governar na racionalidade dos próprios governados. Todas essas racionalidades serão objeto do debate político. E é justamente aqui onde Foucault introduz, como conclusão do curso, em suas últimas palavras,
uma de suas famosas definições da política. E cito, Foucault diz, o que é a política, finalmente? Senão, ao mesmo tempo, o jogo dessas diferentes artes de governar, com seus diferentes indexadores e o debate que essas diferentes artes de governar suscitam. É aí, parece-me, que nasce a política. Fim da citação. Ponto número 2. A deriva de omnes et singulatim para uma crítica da razão política. Esta análise do liberalismo e do neoliberalismo como formas ontológico-políticas extremas da governamentalidade contemporânea, no pensamento de Michel Foucault, não poderia deixar de considerar, na minha opinião, um texto que, pondo em perspectiva as conclusões gerais que Foucault apresenta nos cursos de 1978 e 1979, e que atua como uma espécie de corolário e que se tornou uma espécie de ponto fundamental da questão, principalmente para mostrar a inscrição dessa análise no paradigma da biopolítica e da governamentalidade. Estou falando de Omnes et Singulatim, para uma crítica da razão política que Foucault apresenta na forma de conferências na Universidade de Stanford em outubro de 1979 e que foi publicado em 1981. Certamente, nesse texto, Foucault condensa os traços fundamentais da governamentalidade e os vincula claramente aos desenvolvimentos que ele irá apresentar nos anos seguintes, especialmente no que se refere ao polo da individualidade, ou como ele mesmo diz, ao problema da identidade em relação ao problema do poder individualizante, bem como ao problema da liberação por meio do ataque à racionalidade política. Pode-se dizer que o fio condutor, ou a ideia orientadora que norteia essas conferências é o governo dos indivíduos através de sua própria verdade, a partir da análise dos laços entre a racionalização e o poder. Nesse sentido, nas conferências, Foucault apresenta as conclusões de uma investigação que ele vem desenvolvendo há 2 anos e que sintetiza como análise histórica da arte de governar. O que é que ele quer dizer com isso? Mostrar a ligação entre o governo como direção de condutas e os modos de subjetivação, ou seja, responder à pergunta como chego a ser quem eu sou e como sou, uma pergunta que o próprio Foucault formula como o que fez de nós tal forma de conhecimento e tal tipo de poder. Retomando as ideias apresentadas nos cursos de 1978 e 79, nessas conferências, Foucault trata do pastorado cristão e do tipo de racionalidade posta em prática no exercício do poder do Estado. Foucault afirma claramente que se trata aqui de 2 formas de poder, de exercício do poder. Num caso, o do pastorado cristão, individualizador e constituído por técnicas dirigidas aos indivíduos e destinadas a dirigi-los contínuo e permanentemente, e no outro, o do Estado moderno, a forma política de um poder centralizado e centralizador. Foucault assinala que esses 2 elementos pareceriam, em geral, opostos, mas que só são opostos na aparência, porque, com efeito, eles estão associados na medida em que, pode-se dizer, um é o pendant do outro. Sobre a tecnologia pastoral na direção dos homens, como sabemos, Foucault argumenta que se trata de uma estranha tecnologia de poder que trata a grande maioria dos homens como um rebanho com um punhado de pastores.
mas na sua genial do poder, Foucault precisará ir mais longe e remontar a cultura ocidental até a antiguidade para ali analisar as formas que atuarão como uma espécie de espelho das formas modernas, a fim de compreender as tecnologias de poder contemporâneas. Ele fará isso 2 anos depois, com seu estudo das técnicas e práticas de si no mundo antigo grego, helenístico e romano. No que diz respeito à análise do tipo de racionalidade posto em prática no exercício do poder do Estado moderno, Foucault argumenta que se trata de um objeto que se encontra a meio caminho entre o Estado como tipo de organização política e seus mecanismos. Como ele já tinha estabelecido no curso de 1978, essa racionalidade do poder do Estado foi formulada, em particular, em 2 corpos de doutrina, a razão de Estado e a teoria da polícia. Mas é provável que o valor mais importante das conferências Omnes et Singulatim resida nas últimas palavras que Foucault pronuncia quando ele explica os postulados básicos sobre os quais se apoia a sua investigação em curso e que tinha começado 2 anos antes, o que nos permite entender a reviravolta que dá seu trabalho naquele momento. A primeira observação de Foucault consiste em afirmar claramente que o poder não é uma substância, mas um tipo particular de relações entre indivíduos e que seu traço distintivo reside na determinação da conduta dos homens, mais ou menos inteiramente, mas nunca de forma exaustiva ou coercitiva. Lá onde Foucault desdobra expressamente o poder em governo, utilizando esse termo. Ao mesmo tempo, ele trata de esclarecer que não há poder sem rejeição ou revolta em potência, uma afirmação que já tinha feito 2 anos antes, em A Vontade de Saber, no ponto 2 do capítulo 4, quando ele afirma que onde há poder, há resistência, e que ela nunca está em uma posição de exterioridade em relação ao poder. Logo depois, Foucault enfatiza que o governo dos homens pelos homens supõe uma certa forma de racionalidade e não uma violência instrumental. Consequentemente, resistir ou rebelar-se contra uma forma de poder requer questionar a forma de racionalidade existente, ou seja, a forma da governamentalidade existente. Estamos aqui, portanto, diante de um ponto de inflexão fundamental entre 2 noções da política na produção foucaultiana. Uma ligada à governamentalidade e à biopolítica, como captura da vida pelo poder, ou seja, como dominação e opressão, e outra ligada à resistência, à liberdade e à crítica, que leva o vivente a se tornar sujeito de sua própria existência. Foucault redefine, então, nesse momento, seu trabalho de diagnóstico em termos de governo como direção ou determinação da conduta dos homens, mas, ao mesmo tempo, insiste na possibilidade da resistência, da rebelião e do levante. Para ele, esse ato de resistência ao governo se apoia e reconhece como ponto de partida a crítica da racionalidade das relações de poder, sejam elas quais forem. Desse modo, a liberação só pode vir do ataque às próprias raízes dessa racionalidade política neoliberal. Ponto número 3. Derivas das análises foucaultianas sobre o neoliberalismo. Chegados nesse ponto, eu acho que é preciso destacar uma série de elementos-chave que derivam
das análises foucaultianas do neoliberalismo como forma paradigmática da governamentalidade contemporânea. Número 1. A partir desse momento, na produção das ideias de Foucault, o problema do governo estará determinado pelo problema da relação do sujeito com a verdade, ou mais precisamente, da subjetividade com os jogos de verdade. Número 2. O polo coletivo reaparece continuamente como governo dos outros, mas não só em termos de controle ou repressão, mas sim em termos de comunidade. Se vocês me permitem, harmônica, entre aspas, que repercute em cada um dos seus membros individualmente. Número 3. Certamente, a análise foucaultiana do neoliberalismo não pode levar em conta alguns elementos que Foucault não podia ver, prever, mesmo se ele antecipou alguns desenvolvimentos dos anos vindouros. Por exemplo, as consequências mais recentes da questão do capital humano ao nível dos recursos humanos ou como medir a população a partir das competências. Também o capitalismo do conhecimento, ou seja, o abandono do paradigma industrial nas décadas de 1990 e 2000, e a deslocalização da produção material de bens em nível global. O retorno à produção local. A questão da globalização, que, no entanto, tinha sido prevista pelos liberais. A diversidade dos neoliberalismos no mundo, que está implicitamente ligada à questão da globalização, em muitos casos relacionada a uma deriva autoritária, como foi, entre outros, de maneira paradigmática, o caso do Chile. Foucault nunca pôde ver como o neoliberalismo se afirmou realmente de fato. E, acima de tudo, a disseminação do neoliberalismo para praticamente todas as regiões do mundo, porque ele ainda vivia em um mundo bipolar. Foucault também não foi capaz de ver a revolução numérica, que constituiu uma revolução para a governança do trabalho, para o atual desenvolvimento da inteligência artificial e, sobretudo, para o desenvolvimento de uma nova forma de trabalho e de organização do trabalho, como o capitalismo de plataforma, que não é mais um capitalismo de empresa. Foucault também não viu o que as finanças se tornaram em relação ao neoliberalismo, mas compreendeu, desde o início, o momento fundamental dessa organização que organiza o regime do capital humano. Em uma palavra, houve mudanças na configuração do capitalismo que Foucault não podia ver. Mesmo assim, suas análises têm ainda um grande valor e oferecem ferramentas válidas para nosso presente e para nossas vidas. O que Foucault viu chegando nos anos 1970 tornou-se, depois, nossa realidade. Número 4. Se a governamentalidade se concentra especialmente na vida das populações, isso não deve fazer perder de vista o fio que liga as investigações dos anos 1970 às dos anos 80, pois Foucault nunca abandona a preocupação com a produção da subjetividade, não apenas coletiva, mas também e sobretudo individual. Com efeito, a partir de então, Foucault tratará particularmente do polo individual sob o prisma do governo por meio da noção de inquietação ou preocupação consigo mesmo, como governo de si, que implica e se desenvolve igualmente como preocupação com os outros. Número 5. Não se poderia deixar de destacar que a possibilidade da resistência ao poder, ao governo, começa a ganhar contornos mais específicos nos cursos de 1978 e 79,
pois, entre outros aspectos, já no curso de 78, Foucault se centra nas contracondutas e na importância que elas têm como ato de resistência ao pastorado e à governamentalidade desde o final da Idade Média e o início da modernidade até o século XIX. Em cada oportunidade, Foucault toma diferentes exemplos para ilustrar atos de resistência a partir de contracondutas concebidas como revoltas de conduta ou resistências de conduta no contexto de movimentos que têm como objetivo outra conduta em oposição à direção ou determinação de uma conduta imposta, determinada ou induzida pelo governo. Nesse sentido, Foucault afirma que existe uma correlação imediata e fundacional entre conduta e contraconduta, e, além disso, afirma que a noção de contraconduta permite analisar os componentes da maneira de agir efetivamente de cada um no campo muito mais amplo da política e no campo muito mais amplo das relações de poder. E ele conclui, em seu curso de 1978, que a história da razão governamental e a história das contracondutas que se opuseram a ela não podem ser dissociadas uma da outra. Conclusão que será retomada e reforçada pelas últimas palavras das conferências Omnes Singulatim, em outubro de 1979, quando Foucault insiste na possibilidade da resistência, da rebelião e do levante. Finalmente, ponto número 6, da indissociável relação entre poder-governo e resistência, deve-se ressaltar que, para Foucault, o exercício da resistência ao governo se apoia e reconhece como ponto de partida a crítica e o ataque da racionalidade das relações de poder que, no caso dele, e mesmo no nosso, é a da governamentalidade neoliberal. Muito obrigado. Marcelo, muito obrigado pela brilhante conferência, como sempre. Obrigado. E pela maneira generosa com a qual você conseguiu articular e dispor um conjunto de elementos do pensamento foucaultiano, que só podem ser dispostos dessa forma tão brilhante a partir de um trabalho como o seu. Então, muito obrigado. Enfim, acho que a gente aguarda um pouco, a gente tem esperado as questões que aparecem aqui no YouTube ou no Facebook, Marcelo. O Felipe tem colocado as questões na tela. Eu acho que a gente pode aguardar um pouco. É importante declarar aberta o espaço para questões. Te agradecer também, Marcelo, sobretudo a gentileza de falar em português o seu trabalho, o que é de uma gentileza ímpar. Muito obrigado pela qualidade do trabalho também. Muito obrigado. Então, as questões já podem ser colocadas aqui no bate-papo para quem estiver interessado em endereçar questões para o Marcelo. Aldo, obrigado, Aldo. Eu não sei se o André Duarte também, olha, está... Eu não sei se eu aproveito para fazer uma questão enquanto... Acho que sim, está livre. Eu vou... Marcelo, eu fiquei muito... Bom, a gente já teve a oportunidade de participar de uma conferência que você gentilmente me convidou na Argentina, e para mim foi um prazer grande. Eu fiquei muito interessado na tua fala agora no que diz respeito à resistência. Né? Quer dizer, eu acho que você enfoca de uma maneira muito... Apesar, muito fundamental, muito, muito bem articulada, essa relação de indissociabilidade entre o poder, compreendido agora na chave de governo, e a resistência.
Eu queria te ouvir um pouco, não é exatamente uma pergunta, né? Mas eu queria te ouvir um pouco, porque eu tenho insistido muito em alguns momentos no fato de que o desafio que o Foucault tem quando ele pensa o problema da resistência é que ele é obrigado a pensar esse problema da resistência considerando a falência prática da categoria de revolução. E, portanto, muitas vezes isso tem sido apontado como uma espécie de nó górdio, se você quiser, uma espécie de ponto cego, que eu não acredito que seja, mas, de todo modo, a crítica um pouco mais rápida, um pouco mais descuidada, aponta essa ausência da noção de revolução como um ponto cego, ou, de qualquer forma, como uma limitação das considerações do Foucault a respeito da resistência. Essa ideia de contraconduta, né, de atos de resistência, talvez uma ideia de que não se trata tanto de tomar o poder, mas de se libertar do poder, ou de provocar uma espécie de desidentificação com o poder, ou crítica radical, no sentido próprio do termo, à racionalidade de governamento que permite o conjunto de exercícios, articulações, sobreposições das várias formas de exercício do poder. Eu queria, talvez, se você pudesse, já que boa parte da sua fala se centra no problema da resistência, eu queria te ouvir um pouco mais a respeito disso e, sobretudo, a respeito dessa espécie de léxico político que o Foucault lança à mão com a ideia de contraconduta, com essas revoltas da conduta, e que o Foucault lança a mão a partir, digamos, da clara consciência de que a noção de revolução perdeu vigência prática. Não é tanto uma pergunta, mas eu queria te ouvir um pouquinho mais a respeito disso. E mais uma vez te agradecer pela brilhante conferência. Marcelo, você prefere responder primeiro a questão do André ou posso juntar não sei todos? Como vocês quiserem. Para mim está bom. Podemos... A gente tem duas questões aqui aparecendo. Uhum. Vou colocar na. Apareceram várias, né? Se o senhor falava de todos os contratos do Estado, estão. Pela agência minha, fez lutar não só os números, mas luta de si para si. É Lúcio. A segunda questão aqui que eu vou liberar aqui. Se você preferir, eu posso ler, Marcelo. De contraconduta, de ainda ser uma conduta. Pelo fato de ainda ser uma conduta. Fora dessa chave. É resistência. Fora dessa chave. A resistência provocou resistência. Então, começo com as respostas. Por favor, Marcelo. Como então, você... a primeira coisa, não sei se é uma pergunta que você formulou, um comentário, talvez, para relançar o que eu falei sobre a resistência e a contraconduta. Certamente, eu acho que não há uma teoria da revolução em Foucault, mas ele oferece muitos elementos para pensar, claro, a teoria da resistência, que é ligada com a ideia da crítica e da liberdade através das práticas de liberdade. São esses três elementos, que são fundamentais para compreender esse outro polo constitutivo das relações de poder. Porque a resistência é mesmo
exercício de poder. Não tem uma concepção externa. Eu já falei disso. Uma concepção de exterioridade da resistência em relação ao poder. O poder implica já a ideia de resistência. Foucault diz isso muito claramente no texto, no livro de, no primeiro livro da história da sexualidade, onde há poder, há resistência. Não é uma relação diferente. Então, acho que essa ideia foi desenvolvida 2 anos mais tarde, e alguns anos mais tarde também por Foucault, na ideia de contraconduta. Por isso, eu comecei falando sobre o ano 1978, porque esse é um ano muito particular. É o ano onde Foucault dá sua conferência sobre o que é a crítica perante a Sociedade Francesa de Filosofia, e eu já falei, só mencionei isso, mas é o ano também de sua experiência no Irã. Ou seja, ele faz uma análise desses levantes populares, onde podemos ver, num sentido muito, muito particular, uma certa ideia da revolução, mas 1978 não foi o ano da revolução, mas dos eventos que levaram à revolução, e também, eu não falei disso, mas é um ano muito particular na política interna da França e da Europa, porque é, em certo sentido, um momento onde os intelectuais franceses estão discutindo sobre as possibilidades da revolução no sentido tradicional da política ocidental. E eu não falei disso, mas é a outra parte que deveríamos trazer para a discussão aqui. Talvez, nas ideias de Foucault, não encontramos uma teoria da revolução, porque foi algo que ele não, eu vou dizer assim, ele não teve tempo de desenvolver, porque a morte chegou muito cedo na sua vida. Mas é uma coisa que devemos trabalhar seguindo seus passos, acho. Então, essa noção de contraconduta é... se insere, eu acho, na linha de seu pensamento sobre a resistência, claramente. Então, agora, em relação com a terceira pergunta sobre a possibilidade da resistência em relação às contracondutas, se a pergunta era podemos pensar a resistência fora dessa chave de pensamento, dessa relação, acho que não. Porque não podemos pensar o poder fora do poder. Não há, na minha opinião, um fora do poder em Foucault. Essa é já uma posição em relação ao pensamento foucaultiano. Tudo está dentro das relações de poder. A resistência mesma também. Por isso, para responder essa pergunta, a resistência através de uma conduta, não está fora. E eu acho que não seria possível, com Foucault, pensar fora dessa relação. Mas é uma posição de interpretação das ideias de Foucault. Outros analistas, outras pessoas que analisam a produção foucaultiana, talvez poderiam pensar um fora dessa relação, né? Por exemplo, e não só pensando nas ideias dos anos 70, mas pensando na produção dos anos 60 com a noção de transgressão. Mas eu acho que não, que essa ideia de um fora da filosofia, do poder, não vá no sentido do pensamento foucaultiano.
E uma outra coisa, você perguntou se a ideia, a noção de revolução perdeu vigência prática. Acho que não, mas é uma tarefa que a gente deve desenvolver, né? Insisto com essa ideia. É um desafio que nós temos que tomar e desenvolver. E Lúcio me perguntava, a partir de Hobbes, se a luta é a luta de si para si. Não entendi muito bem se essa pergunta ia no sentido de uma relação do sujeito com o sujeito, consigo mesmo. Se é assim, o que eu diria é que, para Foucault, a relação do sujeito, do vivente consigo mesmo, não é só isso, é uma relação que é atravessada, que é onde está presente a dimensão da alteridade, dos outros. Claro, em Foucault temos todo um desenvolvimento da preocupação consigo mesmo, né, le souci de soi, mas essa preocupação consigo mesmo é, ao mesmo tempo, preocupação com os outros. Não podemos pensar a subjetividade, mesmo a subjetividade que se torna sujeito de sua própria existência, sem a dimensão da alteridade dos outros. Não sei se era isso que Lúcio estava perguntando. Outra coisa. Muito obrigado, Marcelo. Bom, eu acho que a gente pode, talvez pelo adiantado da hora, encerrar, não é? O Rubens ainda tem que fazer a apresentação dele. Quero mais uma vez te agradecer muito, Marcelo. É um prazer te rever, ainda que seja assim, mediado pela máquina. Muito obrigado pela brilhante conferência. Muito obrigado. Isso, obrigado, eu que agradeço muito. Prazer. Obrigado com vocês. Hoje. Espero que muito brevemente a gente possa se rever presencialmente. Isso. Obrigado, Marcelo. Que o próximo seja presencial, né? Isso, esperemos. Tchau, obrigado. Bom, agora é minha vez, né, de apresentar. A gente segue diretamente, né, a gente já está com a hora bem avançada. E para lembrar a todos que a gente ainda terá a conferência do professor Rodrigo Nunes após a conferência do Rubens Casara. Então, Rubens, podemos? Sim. Eu vou, como sempre, começar apresentando o Rubens. Além de ser um dos nossos organizadores desse evento, o Rubens é juiz de direito do Tribunal de Justiça do Estado do Rio de Janeiro, é doutor em direito pela UNESA, é autor de vários livros, entre eles Bolsonaro, o Mito e o Sintoma, de 2020, Sociedade Sem Lei, Pós-Democracia, Personalidade Autoritária, Idiotização e Barbárie, de 2018, Processo Penal do Espetáculo, também de 2018, Em Tempos de Pós-Democracia, como organizador, também de 2018, Estado Pós-Democrático, Neo-Obscurantismo, Gestão dos Indesejáveis, de 2017, Brasil em Fúria, Democracia, Política e Direito, também como organizador, em 2017, além de outros livros área de direito. Então, Rubens, prazer te passar a palavra. Agradeço a apresentação, Felipe, e queria aproveitar também para dizer o prazer que foi participar da organização desse evento contigo e com o André, dois filósofos talentosíssimos que eu tive o prazer de conhecer nos últimos anos. Quando eu falo que participei da organização com vocês, eu estou me supervalorizando na medida em que o trabalho foi praticamente todo de vocês dois. E eu tentei, na medida do possível, apenas colaborar um pouco. Dito isso, vou passar para o tema, vou tentar ser breve. Eu tinha preparado um texto para ler aqui, mas como muita coisa que eu ia falar já foi dito ontem e hoje pelos demais palestrantes, conferencistas, eu vou fazer um apanhado, vou ler alguma coisa, vou
improvisar outra, até numa tentativa de não ficar muito chata e cansativa a leitura. Então, a proposta aqui é fazer uma abordagem crítica, ou seja, partir de um diagnóstico do tempo presente, visando efetivamente a construção de uma outra realidade possível no sentido emancipatório, no sentido libertário. E o que, que nós temos hoje em dia no Brasil? Nós temos, não só no Brasil como no mundo, um local em que se naturaliza o absurdo, mesmo quando o horror parece estar perto demais. Diante de tanto sofrimento evitável, constata-se uma inércia que, em princípio, soa incompreensível. O caos parece reinar em meio à crença generalizada de que não existem alternativas. Aliás, esse não existem alternativas virou um slogan neoliberal desde a Inglaterra de Thatcher. As pessoas, mesmo percebendo que há algo de errado, que há algo de insuportável, não sabem como agir para fazer diferente. Aliás, elas parecem ignorar que é possível fazer diferente. Dentro desse quadro, ideias como democracia, como povo, como direitos fundamentais são encarados com desconfiança. Os limites democráticos ao exercício do poder, por exemplo, os direitos fundamentais, são tidos e percebidos pela maioria da população como obstáculos à eficiência do Estado ou à satisfação dos interesses egoísticos dos indivíduos. Alguns interesses, inclusive, inconfessáveis, como a manutenção de privilégios e a separação espacial das classes sociais, o que é desejada por ampla parcela da população. A imagem do povo, uma coletividade tendencialmente solidária, é substituída pela de indivíduos e empresas em concorrência permanente. Com isso, desaparece qualquer perspectiva de solidariedade, de fraternidade, e criam-se novos adversários e inimigos, ainda que imaginários. Nós temos que ter em mente que há a necessidade de um inimigo para todo modelo autoritário. E não é diferente com esse novo neoliberalismo, que falava o Laval mais cedo, esse novo neoliberalismo ultra-autoritário. Enquanto isso, o indivíduo, cada pessoa, se sente autorizada a se deixar levar pela corrente em busca daquilo que para ela é a felicidade possível. Uma felicidade que se traduz na mercadoria que pode ser adquirida, na derrota dos adversários, na derrota do vizinho, na obtenção de lucro, custe o que custar. A limitação, então, vai se tornar a regra. Instaura-se uma espécie de vale-tudo na qual tudo e todos podem ser negociados ou destruídos. Esses fenômenos e a percepção a que me refiro, são efeitos de uma determinada maneira de ver e atuar no mundo, ou seja, de uma racionalidade que condiciona o ser no mundo, a racionalidade neoliberal, nos exatos termos já mencionados aqui por quase todos os palestrantes que me antecederam. Como já ficou bem claro ao longo desse congresso, hoje, mais do que uma teoria econômica, mais do que uma governabilidade, mais do que um modo de governo, uma arte de governo, o neoliberalismo precisa ser compreendido como uma racionalidade que toma conta e condiciona tudo e todos. Ou seja, resumidamente, grosso modo, uma maneira de ver e se fazer presente no mundo que considera tudo e todos que possuem algum valor de uso como objetos negociáveis. Aqueles que não possuem valor de uso são tratados como objetos descartáveis. Isso a partir de cálculos de interesse que miram exclusivamente no lucro ou na obtenção de vantagens pessoais. A satisfação do interesse é o princípio implícito em toda normatividade econômica, ao que o neoliberalismo vai agregar
uma perspectiva de ilimitação, reproduzindo o ideal de ilimitação da acumulação de capital, que é inerente à própria ideia de capitalismo. Há, portanto, um comando normativo que determina a satisfação do interesse e naturaliza a busca dessa satisfação, seja o modo, seja a maneira que se encontrar para buscar essa satisfação. No âmbito do Estado, desaparecem os limites rígidos ao exercício do poder e, cada vez mais, o poder político passa a se identificar de uma maneira pornográfica com o poder econômico, o que inviabiliza a antiga normatividade democrática baseada na soberania popular e na existência de limites rígidos ao exercício do poder. Não há mais um governo do povo, pelo povo e para o povo, mas sim um governo do detentor do poder econômico ou de seus representantes diretos para satisfazer seus próprios interesses. Perceba que essa mudança vai atingir várias instituições e vários fenômenos. Por exemplo, a ideia de corrupção. Qual é o modelo tradicional de corrupção? O detentor do poder econômico procura o detentor do poder político, há uma mediação pelo dinheiro para que o detentor do poder político adote uma postura que vá satisfazer os interesses do detentor do poder econômico. Na medida em que o próprio detentor do poder econômico exerce diretamente o poder político, ou que o representante está comprado pelo poder econômico, não há mais a necessidade dessa mediação. Ele simplesmente vai lá e produz um ato político que vai satisfazer o interesse econômico, o que dificulta, sobremaneira, a própria identificação do fenômeno da corrupção. O que resta é aquilo que o Jessé Souza chama de corrupção do tolo, aquela corrupção pequena, aquilo que dá manchete do jornal, mas que não chega nem perto da grande corrupção presente no Estado condicionado pela racionalidade neoliberal. Então, dentre essas mudanças, o Estado pós-democrático torna-se a forma estatal do neoliberalismo. No âmbito social, como eu já disse, instaura-se uma espécie de vale-tudo em nome da satisfação pessoal. Ao mesmo tempo, se verifica uma mutação na economia psíquica dos indivíduos. Percebe-se, portanto, que a racionalidade neoliberal produz mudanças profundas, tanto no Estado quanto na sociedade e também no indivíduo. Certo que todos passam a atuar a partir do registro normativo da ilimitação. Não por acaso, o marco normativo do neoliberalismo é a ilimitação, ao contrário do modelo do liberalismo clássico, que é construído a partir da ideia de limitação, inclusive de limitação do Estado. A mudança na economia psíquica gera ou passa a gerar quadros mentais perversos em que o indivíduo goza ao violar limites, em que o indivíduo consumidor, que o indivíduo empresário de si goza, sente prazer ao violar os limites, quando não quadros verdadeiramente paranoicos, em que os limites não chegam sequer a ser introjetados pelo indivíduo e nos quais o valor verdade acaba substituído por certezas, ainda que delirantes. Só para dar um exemplo, basta lembrar daquela frase que se tornou famosa: não há provas, mas tenho certeza, certezas me bastam para produzir uma condenação, que no final das contas era uma condenação no interesse de um político, no interesse da satisfação dos detentores do poder econômico. O egoísmo também vai se tornar uma virtude, enquanto a solidariedade passa a ser percebida como uma fraqueza. Solidariedade, fraternidade, tudo isso no jogo da concorrência, no jogo de um contra o outro, é percebido como uma fraqueza, como algo que coloca uma posição de inferioridade ou que facilita o outro lado. Na sociedade, vai se constatar também o desaparecimento do laço social, na medida em que as pessoas passam a tratar outras pessoas não como sujeitos, mas como objetos ou instrumentos que vão ser utilizados à própria satisfação. O outro passa a ser visto como um concorrente que precisa ser destruído,
ou um inimigo que precisa ser neutralizado, ou ainda um objeto que pode ser usado ou descartado, a depender dos já mencionados cálculos de interesse. O Estado, a forma jurídica do capitalismo, a partir dessa lente neoliberal, abandona o modelo do Estado democrático de direito, esse tipo ideal que surgiu após a Segunda Guerra Mundial como uma tentativa de impor um limite normativo a partir de uma esfera do inegociável, um limite normativo ao retorno da barbárie, ou seja, um modelo que se caracterizava pela existência de limites rígidos ao exercício do poder, de qualquer poder, e o principal desses limites era a necessidade de se respeitar os direitos e garantias fundamentais. Então, esse modelo desaparece e surge o que eu já mencionei, o Estado pós-democrático, no qual o poder político volta a se identificar, volta a se aproximar pornograficamente do poder econômico e no qual desaparecem os limites ao poder, em especial os limites ao poder econômico. Vale lembrar que no esquema liberal clássico buscava-se desenvolver e facilitar o funcionamento de mecanismos autossuficientes do mercado, no interior de um espaço político estruturado pelo princípio da soberania, cabendo ao princípio da utilidade se impor, em teoria, como um limite governamental diante da reconhecida tendência à ilimitação do exercício do poder oriundo da soberania. Isso muda com o ordoliberalismo, que vai produzir uma inversão. O mercado passa a ser percebido como a fonte do bem-estar e é ele que vai fundar e tornar legítima a soberania do Estado. Os limites e os objetivos do Estado, para os teóricos ordoliberais, para os neoliberais, hoje em dia também, são os limites e os objetivos do mercado. O Estado, a partir dessa leitura, passa a ter o dever de assegurar o sucesso do mercado. Mas não é só isso. Como já foi dito hoje aqui, a sociedade também se torna um dos alvos preferenciais das ações estatais neoliberais. Vai se buscar, através do Estado, através das agências estatais, produzir uma política para a sociedade, mas voltada à promoção do mercado, voltada à produção tendencialmente ilimitada que satisfaça os interesses dos detentores do poder econômico. Em teoria, o Estado passaria a desenvolver e a incentivar uma lógica concorrencial, abre aspas, neutra, mas, ao mesmo tempo, deveria proteger os indivíduos da tendência à anomia inerente à prática concorrencial, que se traduz nisso que eu já falei algumas vezes aqui, nesse vale tudo pelo sucesso. Tudo isso através do apoio às estruturas de supervisão comunitária ou às várias espécies de atividade que visariam estimular a responsabilidade individual, como, por exemplo, o incentivo à abertura de pequenas empresas. Abri um parênteses. No mundo real, as pequenas empresas não são objeto de atenção do Estado neoliberal. O Estado neoliberal tem um compromisso apenas com o verdadeiro detentor do poder econômico. Aquele 1% a que se refere Chomsky, os super ricos, as grandes empresas, as grandes corporações. Não por acaso, no neoliberalismo, as pequenas e médias empresas estão fadadas a acabar ou a serem incorporadas pelas grandes empresas. A proposta ordoliberal, o neoliberalismo atual é uma mistura do ordoliberalismo com o neoliberalismo norte-americano, mas a proposta ordoliberal, como se vê, é a de um governo liberal ativo. E, por essa razão, Foucault vai identificar no ordoliberalismo uma racionalidade governamental inédita, como ontem mencionou o André Asbeck. Um governo pelo mercado mais do que um governo por causa do mercado.
O Estado, então, condicionado pela racionalidade neoliberal, e é disso que se trata, é um condicionamento dos agentes do Estado, dos agentes estatais, é, portanto, um Estado a serviço do mercado, ou, mais precisamente, um Estado a serviço da satisfação dos interesses dos detentores do poder econômico, um Estado que visa satisfazer os super-ricos. Não há mais soberania popular ou qualquer compromisso com a ideia de justiça social. Assim, o Estado vai ser um Estado forte, mas não para ajudar aos que precisam ou com ações visando reduzir a desigualdade. Lembrando, com Piketty, que a desigualdade é sempre uma opção política. Não, o Estado neoliberal vai ser um Estado forte porque é necessário um Estado forte para socorrer o mercado, para socorrer os bancos diante das crises sistêmicas do capitalismo. Mais do que isso, é necessário um Estado forte para homologar as expectativas dos detentores do poder. E, mais diretamente, com o tema que me cabe hoje aqui falar, é necessário um Estado forte para exercer, com a mão direita a que se referia Bourdieu, o controle dos indesejáveis aos olhos dos detentores do poder econômico. E quem são esses indesejáveis? Perceba, aqui eu acompanho o pensamento de um autor que iria estar aqui nesse congresso, mas infelizmente não pôde participar, que agora me fugiu o nome, olha que situação terrível. Nossa! Bem, Felipe, me socorre? Nosso amigo que fala da política, Mbembe. Ashley Mbembe. Ashley Mbembe. O que, que fala o Ashley Mbembe? Ele fala no devir negro, ou seja, cada vez mais pessoas vão ser tratadas como os negros são tratados. Ou seja, cada vez mais pessoas passam a receber essa etiqueta de indesejáveis. Hoje, quem são os indesejáveis? Primeiro, e como sempre, os pobres, aqueles que não dispõem de capacidade econômica para consumir. E, desde a revolução tecnológica, e, portanto, desde o implemento, do incremento dos processos de automação, sequer servem de mão de obra barata à produção. Isso em uma economia cada vez mais baseada no rentismo, ou seja, numa espécie de capitalismo improdutivo. Só que, além dos pobres, outras pessoas passam a receber a etiqueta dos indesejáveis. Quem? Os inimigos políticos do poder econômico. Líderes de oposição, militantes de movimentos sociais, intelectuais, professores, servidores públicos, toda pessoa que possa ser vista como uma ameaça ao discurso de que não há opção ao neoliberalismo recebe essa etiqueta de indesejável. E é nesse movimento de criminalização primária e secundária dos inimigos dos titulares do poder econômico, dessas pessoas que recebem essa etiqueta de indesejável, que assume relevo, por exemplo, o fenômeno mencionado pelo professor... hoje está fugindo todos os nomes. Pelo professor Christian Lavallo, que é o fenômeno do lawfare. O que é o lawfare? A utilização e distorção do direito como uma arma de guerra contra os inimigos. No Brasil, o caso do ex-presidente Lula é paradigmático. Ali a gente vê a quebra da imparcialidade do juiz, a imparcialidade seria uma garantia de justiça de uma decisão judicial, uma quebra da imparcialidade que fica evidente na troca pornográfica de mensagens entre o juiz Sérgio Moro, ex-juiz, ex-ministro do governo Bolsonaro, e o acusador, e aqueles que deveriam exercer uma acusação baseada apenas no princípio da legalidade. A prisão em violação ao princípio da presunção de inocência, a decisão que impediu o então candidato Lula de concorrer à presidência da República, tudo isso, dentre outras medidas arbitrárias e atípicas que foram não só adotadas como naturalizadas naqueles processos dentro dessa máquina
que se tornou a Lava Jato, uma máquina de moer direitos fundamentais, todas essas medidas deixam claro que o controle dos indesejáveis não encontra limites éticos, não encontra limites constitucionais, não encontra limites legais, não encontra qualquer limite. Se os opositores são demonizados, o mercado, por sua vez, é apresentado como o espaço da virtude e o modelo ideal para todas as relações sociais, inclusive as amorosas, as familiares, as mais pessoais. A partir da racionalidade neoliberal, a única postura racional e aceitável é aquela direcionada à obtenção de alguma forma de vantagem. Normalmente, uma vantagem sobre a forma de lucro. Como se viu, parece que esse evento deixa isso muito claro, a racionalidade neoliberal fez com que o indivíduo passasse a agir como uma empresa e que o Estado também assumisse esse modelo de Estado-empresa, o que significa operar escolhas com o único objetivo de produzir o máximo de satisfação, com um detalhe. Essa satisfação passa a se identificar exclusivamente com a obtenção de vantagem pessoal ou lucro. Assim, governar, legislar, julgar, todas essas funções estatais passam a ser sinônimo de agir sobre o meio, de modo a conseguir que os indivíduos, vistos como consumidores em potencial, que esses indivíduos respeitem as regras do mercado, que esses indivíduos passem a consumir cada vez mais e respondam às incitações que esse mesmo meio produz no sentido de que todos busquem sempre e sempre e sem limite o crescimento de seus capitais. Parece evidente que, com a racionalidade neoliberal, surge uma nova normatividade e também um novo imaginário, ou seja, novos mandamentos de conduta normal, novas condutas que se tornam aceitáveis, condutas marcadas pelo registro da ilimitação e um conjunto de imagens e ideias a partir da imagem ideal da empresa e da lógica da concorrência. A razão mundo neoliberal, portanto, se identifica com uma normatividade que se origina da lógica da concorrência, na qual o objetivo é sempre vencer o outro, e do conceito de interesse, e vai se adaptar com facilidade a diferentes tradições e contextos. Nós podemos, então, perceber claramente um núcleo fundamental presente na teoria neoliberal, na política neoliberal, na forma de governo neoliberal e na ideologia neoliberal. Um núcleo fundamental que vai permitir identificar uma normatividade e um imaginário que se caracterizam por buscar condicionar tanto o mundo da vida, com isso, estendendo a lógica do capital a todas as relações sociais e a todas as esferas da vida, como demonstram em sua produção, em sua longa produção, Pierre Dardot e Christian Lavalle. Pode-se, numa tentativa de resumir o sistema normativo liberal, afirmar que o seu núcleo é composto de duas normas que servem de mandamentos nucleares de todo o complexo normativo. Evidentemente, aqui eu estou tentando fazer uma simplificação, e como toda tentativa de simplificação, é uma perda substancial da potencialidade do conceito. Mas, basicamente, nós poderíamos resumir os princípios reitores da normatividade neoliberal nos seguintes termos. Primeiro, não devem existir limites à satisfação dos interesses. Todos os limites são, portanto, tendencialmente relativizáveis ou afastáveis. Segundo, os outros devem ser tratados como concorrentes e ou inimigos a serem derrotados. Essas duas normas geram uma imagem que é a base de todo o imaginário neoliberal.
é a imagem de que tudo e todos são negociáveis. Desaparece a esfera do negociável. Tudo pode ser objeto de negociação. Valores como a verdade e a liberdade, que desde Kant eram considerados inegociáveis, voltam a ser tratados como objetos negociáveis, quando não como objetos descartáveis. A consagração normativa da limitação e da ideologia do concorrente inimigo estabelece a base de sustentação de um sistema que, com o objetivo de se manter, está programado para destruir qualquer óbice ou ameaça. Tudo aquilo, todo aquele que é percebido como uma ameaça, passa automaticamente, virtualmente, a figurar como potencial objeto de uma atividade persecutória do Estado, uma atividade do Estado que atende, como toda atividade do Estado neoliberal, que atende, em última análise, aos interesses dos detentores do poder econômico e à manutenção do modelo neoliberal. Um sistema que exige um modo específico, positivo e original de exercício do poder, em que o poder político só existe para servir ao poder econômico. Um sistema composto de instituições estatais, mas de instituições privadas, de políticas, de instituições financeiras, bem como de dispositivos econômicos, como ontem bem demonstrou o Felipe Castelo Branco, de dispositivos legislativos, de dispositivos administrativos, policiais, inclusive, e também de dispositivos judiciários. O judiciário, a partir da racionalidade neoliberal, passa a ter basicamente duas funções: homologar as expectativas dos detentores do poder econômico e também servir de instrumento para o controle dos indesejáveis. Um sistema que exige o intervencionismo estatal e uma produção de subjetivação com verdadeiros processos de idiotização, porque o indivíduo é levado à não reflexão, a agir sem reflexão, tudo isso direcionando à construção, ao aperfeiçoamento, ao fortalecimento e à manutenção da ordem neoliberal. Não se pode, porém, esquecer que uma das principais manifestações dessa governabilidade neoliberal, que é a dimensão da racionalidade neoliberal no Estado, é a que leva à concretização da lógica disciplinar. É preciso controlar, punir e, se for necessário, eliminar qualquer resistência ao sistema e à normatividade neoliberal. São potenciais objetos das medidas disciplinares todos aqueles que não interessam à sociedade neoliberal. Ou seja, todos aqueles a que eu já me referi como indesejáveis. Esse quadro normativo que autoriza o exercício do poder disciplinar e do poder punitivo é composto por leis nacionais, tratados, pactos, contratos privados, acordos internacionais, regras de direito comercial internacional, dentre outras normas, dentre outros textos legais, corporificados em documentos, tanto públicos quanto privados. Mas não só. Eles também se submetem à vigilância tanto de governos quanto de organismos internacionais, como a OMC, o FMI, o Banco Mundial e etc. Bem como, o que é mais preocupante ainda, de agências privadas de classificação de riscos econômicos que nada têm de neutras, todas a exercer a função de polícia econômica. E aqui eu gostaria de lembrar do que aconteceu na Grécia, na tentativa de romper com o modelo neoliberal, e de como essa polícia econômica internacional, por ameaças, impediu que o plano de governo acolhido pelas urnas fosse concretizado pelo governo de então. Bem, essa tendência à limitação no controle dos indesejáveis remonta à chamada razão de Estado,
algo, uma racionalidade, aliás, que nunca deixou de existir por completo. A ilimitação típica do poder de polícia, do poder exercido para o controle social dentro dos limites de um Estado, se fez presente mesmo sobre a hegemonia do ideal liberal. E hoje revela-se ainda mais explícita sob a hegemonia neoliberal. Como percebe Walter Benjamin, o poder de polícia é exercido sempre que o Estado não está em condição de alcançar, seja por impotência, seja por limitações inerentes ao ordenamento jurídico, os fins empíricos que deseja realizar a qualquer preço. Então, o poder de polícia é justificado por, abre aspas, questões de segurança, e essas, abre aspas, questões de segurança, também são a principal desculpa para o controle dos indesejáveis do neoliberalismo, seja na França, seja no Brasil, seja na África. Todavia, não é preciso muito esforço para perceber o risco gerado pela reprodução acrítica da lógica inerente a essa racionalidade no campo do controle da população. Basta, por exemplo, perceber as semelhanças entre a ilimitação neoliberal de hoje em dia, hegemônica, e a ilimitação nazista da década de 30. Ambas se pautavam na rejeição a priori de qualquer limite externo ao poder. Tanto quanto os atuais ideólogos neoliberais, os nazistas também apostavam em cálculos de interesse e na técnica como parte importante de sua ideologia. Hoje, se a gente substitui as ideias de raça alemã ou de lei do sangue por tradicional família brasileira, moral da família brasileira, ou a demonização dos judeus pela de esquerdistas, gays, lésbicas ou outros, abre aspas, promíscuos, alguns discursos frequentes nos anos 30 na Alemanha pareceriam estranhamente familiares aos brasileiros sobre o governo de Jair Bolsonaro, submetidos, portanto, a esse novo neoliberalismo ultra-autoritário. E aqui, para não dizer que estou fazendo uma analogia boba ou simplista, basta lembrar que, para além de perceber o ridículo que se revela em determinadas performances escandalosamente copiadas da estética nazista, é necessário compreender e desvelar o perigo que se esconde em discursos e práticas que partem basicamente das mesmas premissas, perversões e princípios que inspiraram os criminosos nazistas. Num recente e polêmico livro, o historiador francês Johan Chapoutot revela que várias práticas comuns à gestão neoliberal se desenvolveram durante o auge do Terceiro Reich. Ideias e exigências como a de flexibilidade, elasticidade, capital humano e performance estavam presentes nas diretivas de nazistas importantes como Herbert Bach. Bach, como muitos outros nazistas e como muitos dos gestores e empreendedores de hoje, acreditava que o mundo devia ser percebido como uma espécie de arena em que tudo era válido para vencer. Importante ainda registrar que, para qualquer análise da ilimitação neoliberal, é importante atentar que o produto da racionalidade hegemônica pode tomar diversas formas e apresentar significativas variações de conteúdo. Como, por exemplo, a Wendy Brown tem trabalhado, esse produto neoliberal ele é onipotente e onipresente em escala mundial, mas ele não é unificado nem idêntico a ele mesmo no tempo e no espaço. Frequentemente, o neoliberalismo vai se reconfigurar como condição para manter a hegemonia, e, para tanto, sua dimensão ideológica é ativada e vai ser fundamental para tornar possível, por exemplo, a apresentação de uma nova versão do neoliberalismo, igualmente ilimitada ou tendencialmente ilimitada, como resposta aos problemas gerados pela própria racionalidade neoliberal, também ilimitada. Percebam a genialidade desse caráter plástico do neoliberalismo. Vamos pensar em duas figuras, Clinton
representante do neoliberalismo soft ou do neoliberalismo progressista, como querem alguns, e Trump, representante do neoliberalismo ultra-autoritário. Trump é aquela marca que se torna presidente dos Estados Unidos. O que há em comum? O neoliberalismo. Agora, um busca substituir o outro e um passa a se apresentar como uma falsa resposta aos problemas que o outro gera, numa espécie de troca-troca que visa a manutenção ad eterno do modelo neoliberal, que é percebido como o único modelo possível. Em certo sentido, essa plasticidade, essa versatilidade, essa irregularidade e essa ausência de uma identidade bem definida também são e podem ser lidas como manifestações da limitação que caracteriza o fenômeno neoliberal. Teorias, práticas e formas podem ser abandonadas em atenção aos fins do mercado, ou seja, para satisfazer o poder econômico, eu posso abandonar tudo aquilo que antes eu tinha como certo ou como necessário ao neoliberalismo. Eu só não posso abandonar a utilização do Estado e das pessoas no interesse dos detentores do poder econômico. Caminhando para o fim, eu queria dizer ainda que é possível caracterizar os modos de produção neoliberal a partir dessa ideia simples da solitude de indivíduos, não só como empresários de si, como empreendedores de si, mas, sobretudo, como exploradores de si. Objetos de uma autoexploração que, como toda ideologia, não é percebida enquanto tal. Mais do que isso, em razão de uma racionalidade que introjeta essa ideia de limitação no imaginário das pessoas, os empresários de si passam a acreditar que são capazes de uma autoprodução ilimitada. E isso vale tanto para o motorista de Uber na Alemanha quanto para o traficante de drogas de uma favela do Rio de Janeiro. Os dois trabalham a partir da mesma lógica. E mais do que isso, essa introjeção da ilimitação no imaginário das pessoas faz com que cada vez mais cada pessoa que vê os outros como inimigos, que não se identifica com o outro, que não se identifica com uma ideia de comum, de destino comum, passe a aceitar condutas que há 30, 40, 50 anos ainda eram tidas como absurdas e inaceitáveis. Eu acho que o meu tempo está acabando. Quanto tempo eu tenho ainda, Felipe, por favor? Pode ficar à vontade. Está tranquilo. Sobre... Eu vou, para não tomar muito tempo dos senhores, eu vou pular uma grande parte do que eu pretendia falar e vou para o fecho. Em resumo, a partir desse diagnóstico de um mundo forjado e deformado pela racionalidade neoliberal, é preciso apostar em uma revolução que é também uma revolução cultural. E, para tanto, será necessário romper com a continuidade da exploração capitalista, no sentido de não mais termos essa forma de exploração como necessária, como inafastável. É preciso, portanto, resgatar a ideia de um comum, de algo que é objeto de uma construção coletiva e em relação ao qual todos nós nos responsabilizamos. Nós temos que deixar de olhar o presente com os olhos do passado a partir de ideias, imagens e normas que atendem prioritariamente aos interesses de uma pequeníssima parcela da população mundial. É preciso insistir e inventar essa construção coletiva que visa resgatar a esfera do inegociável. Eu não posso mais querer negociar com a liberdade, eu não posso mais querer negociar com a verdade, eu não posso mais continuar fazendo dos homens instrumentos para o lucro de outras pessoas. E, em especial, uma esfera que resgate não a repressão, mas uma espécie de responsabilização de todos e todas pelo futuro comum. Era isso, em linhas gerais, que eu queria falar hoje. Agradeço a oportunidade e o convite.
Bom, Rubens, a perspectiva estratégica do interior do direito também contribui sobremaneira para a nossa discussão. As questões estão abertas aqui no chat, então quem quiser enviar agora, a gente tem ainda alguns minutinhos. E, de qualquer modo, a gente tem que esperar um pouco ainda o Rodrigo Nunes. Eu estou tentando contato com ele e não estou conseguindo. Então, a gente tem um tempo ainda para as nossas questões. Eu tenho uma questão para o Rubens, mas eu estou com medo de começar a fazê-la e aparecerem as questões. Essa é a vantagem. Se você começar agora, você o trem. Então, eu vou fazer, porque vai acontecer o que aconteceu com o Marcelo, né? Eu comecei a fazer a questão, as pessoas se animaram. Rubens, primeiro, muito obrigado pela contribuição, pela brilhante fala. E também pelas palavras gentis que você dirigiu a mim no começo da sua fala. É um prazer te ouvir. Eu fiquei muito... Na verdade, eu acho que a tua fala toca num ponto fundamental que tem cada vez mais sido, digamos assim, objeto de um olhar mais cuidadoso, que é a violência estatal. Ou seja, o modo como a violência estatal, na figura dessa razão de Estado... que eu imagino que você usou o termo no sentido clássico, né? Quer dizer, governar por razões de segurança, governar para a segurança do príncipe, num sentido bem clássico. E eu tenho também, de algum modo, tentado refletir sobre isso, mas te ouvindo e sabendo que você traz questões importantes relacionadas ao direito, eu queria saber se você acha correto ou dizer que o estágio atual da violência estatal, que é uma realidade típica da atualidade do neoliberalismo, esse estágio atual da violência estatal, nós poderíamos dizer que ele recupera uma espécie de violência, do tipo arquiviolência, de violência instauradora, de violência que estaria... Ele recupera uma espécie de violência instauradora dos Estados modernos, fazendo do aparato jurídico institucional moderno um aparato de guerra, de violência e de controle desses indesejados? Eu acho que talvez a gente poderia juntar com uma outra questão que está surgindo aqui, porque também passa pela questão da violência e da razão. Colocando na tela. A necropolítica. Posso? Vamos lá. São questões que são conexas. A necropolítica me parece ser uma dimensão, uma outra maneira de olhar uma parte daquilo que eu vou de biopolítica. E todas essas questões estão ligadas à violência do Estado. A questão da violência, normalmente, não é objeto de uma atenção, da atenção que deveria ser devida ao tema. Porque, várias vezes, a violência é percebida como uma anomalia, quando, na realidade, a violência é a regra. Quando a gente fala em violência, e eu estou de acordo com o André, há uma espécie de regressão. Aliás, a racionalidade neoliberal produz várias regressões, não só a essa violência instauradora, essa violência sem limite, mas também uma regressão, por exemplo, a uma ideologia inquisitorial, no qual o sujeito é tratado como objeto de persecução e não como sujeito de direitos. Há uma regressão no campo do Estado, na medida que se o Estado moderno surge da separação entre poder político e poder econômico. No neoliberalismo, há uma reaproximação entre esses dois conceitos. Ou seja, a racionalidade neoliberal produz uma espécie de descivilização.
é um movimento de descivilização, típico. Então, voltando à questão da violência. Quando a gente pensa em violência, a gente pensa naquela violência vulgar, naquela violência intersubjetiva de João com Pedro, de Maria com Paulo, de Paulo com Maria. Quando, na realidade, existem outras dimensões que normalmente são deixadas de lado na abordagem do tema violência, em especial a dimensão estrutural, que é aquela inerente ao funcionamento normal da sociedade capitalista, logo inerente às ações condicionadas pela racionalidade neoliberal, e também a violência simbólica, aquela violência presente na linguagem e presente, sobretudo, na existência ou não de limites à ação dos outros. Todos nós somos lançados, quando nascemos, na linguagem e, em consequência, somos lançados no mundo violento, numa linguagem autoritária, numa linguagem excludente. E hoje, uma das características dessa linguagem tipicamente neoliberal é a negação da diferença. Porque a diferença, a partir da lente neoliberal, só é aceita quando pode se tornar mercadoria, logo, quando pode se tornar fonte de lucro. Toda outra violência é demonizada, toda outra diferença é demonizada, e isso explica, em grande parte, o que eu chamei de criminalização do inimigo do poder econômico, que é aquela pessoa que pode ser identificada como uma ameaça a essa naturalização da racionalidade neoliberal. Então, essa necropolítica, essa autorização para matar ou deixar morrer, ela é intimamente ligada e funcional à racionalidade neoliberal. É um instrumento da política neoliberal esse deixar matar ou matar ou deixar morrer. Como Foucault já havia percebido quando trabalha a questão da biopolítica. Então, não há uma grande diferença, não há uma grande novidade com a introdução desse conceito de necropolítica. Bem, em linhas gerais, era isso. A necropolítica, a biopolítica e a violência, nas suas dimensões intersubjetiva, estrutural e simbólica, são instrumentais à manutenção da racionalidade neoliberal. Uma racionalidade que vai se nutrir da violência, que vai se nutrir das guerras, como disse mais cedo o Lavallo, que vai se nutrir das crises, e por aí vai. É necessário a violência, é necessário a crise, é necessário a guerra, como uma oportunidade para que o detentor do poder econômico lucre cada vez mais. Deixa eu só lembrar uma frase que eu acho que complementa muito o que você está falando, Rubens. A Judith Butler, ela deu uma entrevista ao Eu País faz um tempo, e ela diz uma frase que eu acho que resume o que você está dizendo. Ela é, lógico, envolvida com as questões da precariedade, da forma de vida inlutáveis ou não, e etc. Todo aquele conjunto de problemas com os quais ela trabalha. Ela diz o seguinte: matar tornou-se o ápice da desigualdade social. Eu acho essa frase lapidar. Verdade. Até porque parte de uma distinção que se faz na sociedade neoliberal entre os matáveis e os não matáveis, como a desigualdade é uma opção política, também a necropolítica é sempre uma opção do detentor do poder político. Quando o detentor do poder político atua a serviço do poder econômico, o matar também está vinculado a essa finalidade que é satisfazer uma pequena parcela da população. No caso do Brasil, a questão é até mais grave, na medida em que a nossa elite faz um papel de mediação com os verdadeiros titulares do poder econômico que estão lá fora. Nós somos explorados de uma maneira vergonhosa. A nossa elite também é uma elite muito, muito ruim, né? Satisfeito, André? Bastante. Muito. Obrigado, Rui. Ótimo. Bom, eu acho que as perguntas agora são só elogios, já não são mais perguntas, então a gente pode talvez encerrar a mesa por aqui. Tem mais um elogio que eu estou colocando na tela.
mais um comentário, né? Agora sim, um elogio. E isso que o rapaz falou, Felipe, me permita só para concluir, é fundamental. É, se o matar está ligado ao fim do mercado, se a crise atende ao detentor do poder econômico, nós temos que ter em mente que essa limitação neoliberal ela vai se chocar com a limitação da natureza. E a crise climática, bem como a crise sanitária instaurada pelo Covid-19, deixam isso muito claro. Esse discurso, que é ideológico, mas é nitidamente neoliberal, de que existiria uma economia de um lado e a saúde do outro em oposição, deixam evidente essa opção neoliberal de vários dos detentores do poder político. Aqui no Brasil isso ficou muito claro, um deixar morrer funcional ao mercado. Bem, era isso. Muito bem. Nós teríamos agora a fala do Rodrigo Nunes em seguida, porque ele já não pôde ontem, mas eu não estou conseguindo falar com o Rodrigo, espero que esteja tudo bem com ele. Ele já deveria ter entrado, porque a gente passou uns 20 minutinhos do que a gente tinha de combinado. Então, acho que depois de 20 minutos ele não apareceu e não está mais respondendo minhas mensagens, eu vou considerar que ele teve alguma eventualidade que ele não pôde comparecer hoje. Se tudo der certo e a gente conseguir entrar em contato com ele, a gente ainda tenta colocá-lo amanhã, né? Para falar no momento, né, na última mesa. Se não, a gente espera a contribuição do Rodrigo no livro, né, que a gente pretende publicar no ano que vem. De todo modo, a gente encerra, então, por hoje aqui, né, com essa nosso segundo dia do Colóquio Internacional Filosofia, Pensa e Neoliberalismo. Convido e convidamos a todos para estarem aqui amanhã, mais quatro falas absolutamente fantásticas, pessoas que merecem muita da nossa atenção. A partir das 3 horas, todos aqui de volta e boa noite. André, se quiser dizer... Boa noite. Boa noite a todos. Boa noite, Felipe. Boa noite, Rubens.